Bom dia, dona Alexandrina. Bom dia, Joaquim. Vim conhecer a sua fábrica. Ah, é? É. Você ia sair? Eu ia lá na lixeira. É? Mas desisti. Eu vou atender o Chico Abelha agora, não posso ir lá. Bom dia. Eu não estou abraçando. E eu... Você também? Também não. E tá todo mundo com o nariz estupido. Ixi, não vai abrir, né? Eu vou ter que dar ré, peraí. Não vai dar, não. Não vai, não. Não vai. O carro é maior do que você. O carro é muito maior que eu. Estraguei sua estrada aí, Alexandrina? Estragou minha estrada, agora você vai ter que mandar arrumar. Arruma uma estrada aí que eu arrumo. Brincadeira. Suas plantas tão lindas com essa chuva, tão né, Alê? Olha pra lá, Rosa. Tá linda, eu né? Vivo paparicana, se a Rosa é a Ivana, né? É a Rosa e a Ivana. Ela tá sempre aí com você. Ela tá sempre, sempre. E eu vou lá e converso com ele, olha, com ela, olha lá. Que bom dia, Ivana. Bom dia, minha querida. Te amo. Olha, isso aqui é para espantar pernilongo? Isso aqui é. É. E funciona? Ah, eu não sei nem o que eu não uso. Eles voam, eles passam por cima. Pois é. Eles não é igual não, a abelha que tem que, é, andar pra, é. Tem que andar porque de carro. Você tá rouco? Um pouquinho. Ah, é? É. Ah, tá. Acho que é um resfriado bobo, né? É. Gente, olha aqui o serviço que o Chico Abelha fez. Olha só. Mas depois o Valdomiro dá um jeito. Não, depois o Valdomiro não. Escuta, vai fechar aí, não? Vou, né? Você não quer ir na lixeira lá? Não. Não? Vai não. Deixar o lixo aí, né? Depois eu vou. Tá. Ah, vai deixar aberto? É, não, né? Porque por causa da tulipa. Não sei, é por causa de cachorro, né? É, por causa da tulipa. Eu nunca sei. A tulipa, ela foge quietinha, se deixar. Ah, eu ela sei como é. Ela vem aqui no portão. Ela é filha da Alexandrina. É, daí ela... Peraí, deixa eu ver se fechou. Fechou? Fechou. Não, agora é você. Vamos lá. Olha, hoje eu tô me sentindo tão aliviado, sabia? Por quê? Porque a gente não vai ter que filmar pra cozinhar. Ah, é? Ah, é, ué. Ah, porque o Valdomiro falou pra eu trazer pão, queijo e presunto. E eu trouxe. E você vai nas conversas do Valdomiro. Nossa, Alexandrina. Não era pra trazer, então? Eu trouxe, porque... Não, faz lanche. Tem alface. Pois, então, a gente joga um tomate e um alface. Coloca tomate e alface. Pronto, come. O bauru da Alexandrina. Tá, pois é. Tá feito. Tá, tá feito a história. Vamos, tem que já quer ir lá? Lá onde? Na fábrica ali. A fábrica ali em cima? É. Pera aí, deixa eu tirar as coisas daqui. Tá, tá. Pera aí que eu vou pegar aqui um. Antes que algum gatuno pegue. Olha que beleza a horta e tudo. Tá muito... Oi, tulipinha! Cadê? Não deixa a tulipa. Você vai regar a horta? Não, eu vou levar água pra fazer o gesso. Água pra fazer o gesso? É. Alexandre, você já não tá rica? Você tem aposentadoria, ganha do YouTube. Mas eu não tô fazendo pra e mim. E agora você quer ficar mais rica ainda? Eu quero ficar mais rica ainda, se Deus quiser. É? Não. Abrir uma fábrica. Assim, eu vou abrir uma fábrica de gesso. Você vai... De tijolinho de gesso. Tijolinho de gesso. É que a Lani, ela fez na parede do quarto dela e ficou lindo. A sua filha? A minha filha, de Guararema. Sim. Ela fez. Aí, as outras querem fazer. Só que a Loi... Ah, então é para suas filhas que você tá fazendo. É pra minha filha. É que a Loi não tem tempo de fazer. Daí eu tô fazendo para ela pôr no quarto dela. Não, ela não quer pôr no quarto. Ela quer pôr na sala de Entendi. Televisão. É uma decoração? É uma decoração, é. Vai botar em cima da parede? Em cima da parede. Ah, eu pensei que você ia fazer para vender. Não, por enquanto não. Não? Por enquanto não, porque dá um pouco de trabalho. Por enquanto não, né? Não dá para fazer para vender. E por que que bota o gesso? Então, o gesso, a parede fica linda, assim. Ficou boniteza. Bonita. É por boniteza. É. Entendeu? Uma decoração que você faz Entendi. Lá na parede. Vamos lá então, ver, ela então. Ela colocou. Daí eu fiz... Você quer filmar ali? Você quer ir lá no mar? Eu não sei, Alexandre, eu não sei o que eu quero. Hoje é segunda-feira, eu não sei nem por que eu tô aqui. Não. Porque tá filmando, né? Não, porque você me chamou. É segunda-feira,
Segunda-feira é dia de descanso. E é? É, quem trabalha no fim de semana igual eu. Ô, Tulipa, fica quieta. Eu trabalhei esse final de semana todo. Fazendo gesso? Não, eu tava fazendo pamonha, eu fiz pamonha. Ah, fez? É que a Laine veio de Guararema, ela veio no sábado. E ela levou tudo embora, queria... não? Não, deixou também. Deixou uma pra mim? Deixou uma pra você. Eba! Pior que ela deixou mesmo. Ela assim, dá pro Chico. E eu tô em débito com ela, que ela indicou uma pessoa pra filmar e eu não fui atrás ainda. Não. É assim mesmo a vida, né? É assim. Não dá pra satisfazer todos. Não dá. Deixa eu trocar de... Deixa eu trocar de chinela aqui, que esse tá muito curto. Não, mas você não ia guardar a bolsa? Não, a bolsa é... Aonde que é que eu guardo? Aqui, você guarda aqui. Nessa casa? Nessa casa, porque... Nunca sei nada. Eu vou lá em casa. E escuta, a Tulipa não vai comer isso aqui, não? Eu desligo aqui, ó. É aqui? Assim, não. Na câmera, ela não formou nada. Não sei, não. Eu não em televisão, não entendo nada. Tchau, Tulipa. Vá, focenta. Ô, Tulipa. Ela adora cheirar, né? Vai deitar, vá. Ô, Valdomiro. E as plantas mandaram um abraço. Ela falou que ela tá morrendo de saudade de você. É. Não vou nem abraçar que eu tô aqui. É porque eu não cortei elas, não. Só cortei só a grama, né? Não, é as amigas daquela que você cortou, elas ficaram com inveja. Elas querem o novo penteado, é. Igual você que cortou o cabelinho. Olha lá, que bonitinho. Ela gosta de ser poldada também. Gosta. Ei, a minha jabuticaba dá pimenta. Que isso, Alexandrina? É jabuticaba pimenta. Ai, me ensina que eu quero. Fiquei com inveja. Aí, ó, tá vendo? Que linda. Olha. É de comer isso aí? É de comer. E vocês estão comendo? Não, porque ela é um pouco ardida. Ela é ardida? Ela é muito ardida. Mas o que você faz, então? Não, você dá pros outros? Eu coloco na conserva para o cachoeira comer. Ah, é? A cachoeira vem sempre aqui. O cachoeira adora essa pimenta. É. Olha lá como ela tá lotada. E ela nasce... Olha como que tá dando, gente. Olha lá, que linda. Olha essas vermelhinhas, que maravilha. Elas são redondinhas, igual a Valdomiro. É a imagem bonita, né? É a mágica bonita, é. Acho que tem lá, não é? Eu vou tirar você da imagem, ó. Agora eu pus. Tirei. Ah, vamos ver a fábrica da Alexandrina. Vê a fábrica. Vou trabalhando aqui embaixo. Ah, fica à vontade, fica à vontade. Eu tô me sentindo em casa, Valdomiro. Eu coloquei uma árvore com os galhos assim. É. Pra o guaco. Ah, pra trepar. Pra subir nela. Porque estão caindo assim, as ponteiras dentro caindo pra baixo. Legal. Pra cima, né? Se você tiver uma muda de guaco aí, eu quero levar. Se eu não esquecer de pegar, gente, né? A gente dá um jeito, né, Chico? É. Eu arrumo pra você. Ué, mas o pé tá pequeno, é isso? Não, tá grande. Depois você vem ali. Ah, depois eu olho lá, então. Aí dá um jeito, Chico. Tá bom. A galinha pra você levar. Sim, senhora. Olha que tá tudo tão bonito, Alexandrina. Olha a cabaça. Que lindas cabaças, gente. Olha só. Olha só que lindo. Olha aquela como tá grandona lá. É. Cabaça. Você plantou? Cresceu sozinha? Não, eu plantei. Foi um moço que me deu a semente, daí eu plantei. Olha que lindo. Olha essa daqui. Tá tudo bonito, Alexandrina. Tá muito bonito. Finalmente você conseguiu, né? Hã? Agora dominou. Agora sim. Deixa eu tirar. Aqui. É aqui, a fábrica? Aqui é a fábrica. É. Alexandrina, quem diria, hein? A terceira idade, ela ataca de... Ataca pra fazer tudo, assim. Mas nem tudo, porque, tipo assim, bordar, fazer crochê, eu não... Já não dá, não tem saco, né? Mas é que eu não gosto muito... Não gosto... Do crochê eu gosto até de fazer, mas eu tenho trauma de crochê. A forma já vem assim? A forma já vem assim. Pra você fazer? Só que essas daqui, como a Lani fez, aí quebrou um pouquinho. Mas aí sim... Mas não afeta nada? Não. Aí no gato tem que passar um pouquinho de óleo pra sair mais rápido. Ah, óleo primeiro? Isso. Então, você joga água, faz um creme e despeja na forma, é isso? É. Aqui, ó. Isso tem... é óleo de soja? Não, óleo de comida, velho. Ah, de velho. Aqui você monta elas assim. Ah, eu queria ver como que ficou. Acho que eu vou pedir pra Laine tirar uma foto lá. Pra me mostrar como que ficou. Ficou lindo, Aloy. A Loi tem a foto. A Loi que tem a foto? Eu vou pedir. A Loi tem também. Depois você vê como ficou lindo. Então uma irmã fez, as outras ficaram... As outras querem fazer. Querem também. Fazer também. Só que não, como a Loi tem pouco tempo... Aí você tá fazendo pra ela. Eu tô fazendo pra ela.
E pra leite você vai fazer também? Também eu vou fazer. Isso é que é mãe, hein? Super mãe. Ela faz a filha e depois ainda cuida dos netos, cuida da decoração da casa. Eita, essa é a Alexandrina. Essa é. Qual vai ser a próxima que você vai inventar, hein, Alexandrina? Ah, não sei. Ou ainda não apareceu? Ainda não apareceu, mas se aparecer e eu conseguir fazer, eu faço. É, sabe por quê, Alexandrina? Mas... eu tô meio cansado de ficar filmando receita. Então, vamos fazer. Vamos inventar uma coisa. Outras coisas. Eu gostei da... ah, essa tá ganhando dinheiro com faxina agora também, né? Não, eu só... Tá sim, porque agora eu te contratei, não quero nem saber. Você vai agora ter que ir. Promessa é dívida. Promessa é dívida, tá gravado. Tá tudo gravado. Quem não assistiu, a sua faxina está durando, viu, Alexandrina? Tá durando? Eu passei só uma vassourinha lá, tá boa. Olha, peraí. Aqui é o gesso. Aqui é o gesso. É. Qual que é gesso? Ah. Ou elas trouxeram pra você? Não, aqui? Elas trouxeram. É gesso. É gesso, é. Gesso fundição, gesso revestimento. É. Eu sei lá o que é isso. Eu não sei também. Eu você também não sei. Quatro medidinhas dessa de água. Aqui, ó. Isso aí pra você é brincadeira, né, isso Alexandre? Aqui é. Fala a verdade. Eu fiz 50 de manhã pra meio-dia. Vai. Três. Mais uma. Quatro. Agora é o gesso. Vamos, quanto que é de gesso? Três. É. Agora eu ponho essa cadeira aqui. E o negócio é isso. Que bom que você achou alguma coisa pra fazer, né? Não é, mas eu sempre acho. É? Sempre acho. A vida tava meio parada, será? Tava meio parada. Não, é que eu também não quero fazer muita comida, porque se eu fizer muita comida... Você come muita comida. Eu vou comer. Ah, é um jeito de enganar a sua voracidade. Isso. Aí se eu comer muito, eu sei. Eu vou virar uma bola, né? É porque eu falei pro Valdomiro assim, eu vou trazer coxinha pra gente comer. Ele falou, não, porque a Alexandrina tá de dieta. Ela não quer. Aqui uma. Pode deixar que eu tô contando, viu? Pra ficar... Você vai mexendo. Ah, é, não pode parar, porque senão fica... desce tudo, né? Dois. Ele seca em quanto tempo, Alê? Ele não demora muito, não. Tem coisa que tem que ser rápido. Tem que ser rápido, né? Então eu vou ficar quieto, não vou ficar dando palpite, mas... Vai lá, Alessandrina. Vai lá. Corrida contra o tempo. Aqui. Não, pera aí. Aqui ainda vou desmanchar. Aí você bate aqui um pouquinho. Parece um leite, ó. É, parece. Mas não tomem. Não tomem. Senão você vai entupir lá dentro. Nossa senhora, isso aqui vai colar igual... Pior do que é tudo. Aqui, ó. Ele já tá desmanchado. E você não ficou com vontade de fazer na sua casa? Colocar na sua casa, é isso também? Não, que é muito trabalho. Fazer ou cuidar depois? Né? Colar. Ah, colar na parede isso. É, nossa senhora. Lá na Lange, o Rodrigo que colocou, que fez, os dois fizeram e colocaram. Ah. Mas você sabe que isso aqui já tá vendendo? Isso aqui vende? As plaquinhas? As plaquinhas, mas é caro, Chico. É? É caro, na Leroy é caro isso aqui. Por isso que elas não compraram. Nossa, é até a boquinha que você enche. É. Depois eu venho lá. Tá vazando ali? Não, não tem problema. Não tem problema. Tem que encher até a boca. É encher até a boca pra ele ficar a quantidade certa, o tamanho certo. É, porque senão fica um diferente do outro, né? Tá precisando de comprar outras forminhas. Daí, mas só que não pode, esse daqui não pode. Tem que terminar com essa forminha aqui. Por causa do tamanho que já foi feito, entendeu? E a forminha já vem enrugada assim, desse jeito? Já vem enrugada, porque pra eles ficarem assim. Pra parecer que tá com defeito mesmo. Não é lisinho. Isso. Olha só, Lê, o que você foi inventar de fazer? Faz uma bagunça, né? Faz. Mas e as crianças, o Murilo e o Benjamin, não quiseram ajudar você? Não, eu não deixo, não. Não. Porque... Alice, não. Então, nossa senhora. Alice, deixar ela vem. É, vem, mas... Vem. Mas ela... não pode também. Não, não dá pra ela ajudar isso aí, não. Né? Aí, Alexandrina Bispo. Isso aqui é coisa de doido. Faz uma bagunça no chão. Também, né? Mas depois eu jogo água e lavo. Solta rapidinho isso aqui.
Solta rápido? Solta. Tipo assim, o quê? Do chão. Ah, do chão. Não, isso. Eu tô falando, mas quanto tempo deve ficar duro aí? Não, daqui a pouco... Meia hora? Acho que sim. Eu vou marcar pra você o tempo que eu já Quanto fiz. Tempo? Até ficar pronto. Até ficar pronto. Não, aqui até endurecer. Ah, agora eu gostei da resposta, Alessandra. Aqui até agora endurecer. Eu gostei. Deixa eu acabar de encher. Alessandra, isso é que eu tô vendo você fazendo. Eu tô imaginando você fazendo umas pinturas. Ah, tá. Você nunca pensou de fazer, não? Eu quero fazer. No pano de prato, eu quero fazer. Não, eu acho que você pintura combina com parede? Pintura na parede. Sério? Assim, mas eu já fiz também. Mas assim, não pintar de uma cor só. Ah, tá. Pintar figura, pintar suas loucuras que tem na sua cabeça. Entendeu? Se for pintar a loucura que tem na minha cabeça, tem é muito. Então, essas são muito interessantes. Eu gostaria de ver. Acho que eu vou trazer uma tela pra você pintar. Tá bom, com as tintas. Olha lá, olha. Ok. Aí já vai endurecer. Daqui a pouco tá duro. Só que o... O povo tá dormindo ainda? Tá. Não, eu não vou entrar aí, não. Não? Você não quer entrar, não? Pra ver o quê? Pra você, você quer filmar o... Você quer que eu traga aqui o... O quê? Os que eu já fiz? Ah, tá. Então vamos lá. Baixinho. Não precisa trazer, então. A gente vê... Nossa senhora. Eu sempre arrebento meu dente. É que eu tô olhando pra câmera, Alexandre. Nossa, que linda. Que linda vista aqui. E tá no banheiro fazendo o que isso aí? Porque eu não tinha outro lugar pra colocar, coloquei aqui. Essas pedras, então? É, essas pedras. E ela fica assim na parede? Uhum. Você vai, tem outro negócio lá que cola. Aí você vai pondo aqui assim. Tem uma cola. Tem um gesso cola. Ah. E você vai colando aqui assim, ó. Entendi. Tá vendo? Aí depois você rejunta. E depois você rejunta. É, põe assim. Aí depois você rejunta. Tá. Entendeu? Eu tô me perguntando pra que serve isso? Porque será que é pra evitar pintura? Não, aqui é por causa do azulejo, mas olha. Não, eu sei. Ah. É, numa parede dessa. Numa parede dessa aqui, ó. Tá vendo aqui? Olha. Vai ficar bonito. É. Fica bonito. Fica muito bonito. Na parede dela eu tenho que ver. Bonito. Porque eu estou com dificuldade de imaginar como que fica bonito. É, olha aí, tá vendo como que é? Tô vendo. Ah. E aí, o rejunte é dessa grossura? Dessa grossura. Ai, pode ser mais estreitinho. Ah. Entendeu? Ah. Você também pode ser decoradora, Alexandrina. Ele é geladinho, tá vendo como? Eu vi a geladinha. Eu fiz tudo. Se ficar muito quente, a gente pode usar ele. É. Marca aí. Não, agora eu já lembro que tem um negócio. Ok, Ale. Então tá mostrada a sua nova fábrica. Eu vou montar uma fábrica. Ela é toda orgulhosa. Não, porque eu adoro fazer. Quando eu gosto de fazer as coisas, eu gosto. Eu sei. Mas quando eu não gosto... Nem... Daqui a pouco, olha, já tá começando esse. Ok. Se você quiser ir lá filmar outra coisa. Vou filmar o Valdomiro? É, filma o Valdomiro lá, vendo o que, é que ele tá fazendo. Porque isso aí não tem. Aí daqui a pouco ele endurece. Depois que ele fica duro, tem que tirar logo? Tem que tirar logo. Porque senão ele gruda. Não, não gruda. Você pode deixar aqui. Ah, então não tem que tirar logo. Não, você pode deixar aqui. Olha, eu você sou tira uma logo gesseira porque... bonita, com batom nos lados, tá vendo aí, ó? Eu acho que você é a única gesseira que trabalha tão arrumada. Tão arrumada. Eu vou lá conversar com seu marido, se Alexandrina. Se vocês quiserem comprar gesso meu, pode vir comprar, eu vou fazer. Você tá doida? Olha que o povo vai querer, viu? Eles vão comprar só pra vir aqui, pra ter desculpa pra vir aqui. Pois é. Aí você tá perdido, vai fazer fila Nossa ali. Nossa senhora, Deus que... Pare com isso, Alexandrina. Não invente moda, não. Não, pode vir comprar o gesso e olhar a beleza da gesseira. Ela tá doida hoje, não, não leva em conta, não. Não leve, não. Olha, eu vou lá... Isso aqui é fava, ó. Isso aqui é... Ah, é fava. É fava. Foi a fava que eu dei pra você, será não? Eu acho que foi. É. Ela tá seca, olha, essa daí tá seca. Ela é grandona, uma pintada de vermelho. Ah, é a pintada de vermelho? É. Ah, tá, legal. Mas olha, ela trepou. Só que ela não tá tendo pra onde subir mais, né? Não tá, é. Não, não ela tá. Tinha que arrumar outro lugar, ela outro acaba lugar ali. Ela subia. É. Ah, ela queria ir pra cima da você casa, não deixou? Mas eu não deixei, não. Mas ela não levanta a telha. Não, é porque senão como que vai ficar, como que vai tirar ela lá em cima da telha? Na hora que ficar todo mundo maduro, você puxa o pé assim, Tá. aí arrasta ele. Olha, a cabaça tava aqui no chão.
Aí não ia pra frente, nem soltava com a barra, quando soltava já. Elas têm que trepar. Daí eu peguei, eu disse assim, você quer saber de uma coisa? Eu vou jogar lá pra cima do pé de limão. Isso. Aí joguei, depois que ela segurou a cabaça, já viu que coisa engraçada, né? Então, as plantas também têm que trepar pra ficar feliz. Ah, tá. Sei. Naquele dia você falou que você queria cortar o cabelo. Se você quiser cortar hoje, o Osiris tá aí. Ah, ele tá aí? Tá. Mas eu cortei o meu ontem. Ah, você mesmo cortou? Ah, veja lá. Mostra aí, veja como cortou. Pode pegar, não tem problema. Ah. Olha lá, meu. Esse é o corte Chico Abelha. Ah, tá. Você mesmo cortou? Eu que cortei. Como assim? Com o barbeador. Ah, você vai passando no barbeador. Eu vou fazendo jug. Vai que seu cabelo é lambido. Que é lambido. Se eu soubesse, Alexandrina, que o Osiris estava aqui, eu deixava pra ele cortar. É, era. Mas você não quer cortar mais? Mais? Pode ser, então. Faz um pezinho assim, bonitinho. Só se o Valdomiro filmar. A Valdomiro filma. É. Filma. Então tá bom. Tá bom? Ah, o Osiris não queria aparecer no vídeo? Não era ele? Ele quer. Ah, é isso? É. Ah, então tá bom. Eu vou deixar ele cortar meu cabelo. Ah, tá bem. Tá bom. Segunda-feira ele não trabalha, você tá vendo? Não, ele trabalha de segunda-feira, só que hoje ele tá de folga. Ah, tá de folga. É. Então, se ele quiser, eu corto. Eu falo. Quanto que ele cobra? Ah, não sei. Não, acho que deve ser uns 20, mas eu não sei se ele vai cobrar seu, não. Sei lá, não, mas a gente paga. Rapaz, tá no começo da vida, a gente tem que ajudar ele. Olha, né? Só, eu tô fazendo que nem você, enchendo de planta, tá vendo? Tudo misturada. Tudo misturado. Assim que é bom. Tô fazendo que nem você. Assim que é bom. Vou fazer que nem o Chico, misturar tudo. É. Olha aí, ó, tá vendo? Olha, eu preciso aprender com você, Alexandre, a tirar os matos, porque eu deixo os matos tudo misturado. Não, eu tiro tudo. É, você tira, esses daqui que coisou, mas eu tiro, ó, tá vendo? Eu não gosto de... O Valdomiro deixa. O Valdomiro deixa. É, o Valdomiro é lerdo, é dele. É lerdo. Então, nessa... Olha a boca. Ó, o bulldog seu tá latindo. Ele vai capinar... Não passa... De junto e arranca um pé de mas mato, você sabe o que cara? Eu fico com dó, Alexandre? Porque se eu deixo a terra nua, ela vai descendo, né? Ela vai, quando dá aquela chuvarada. Então, por isso que eu tô... Mas essa raminha aqui, essa eu coloquei aqui pra ela essa ir se estendendo. Essa trapoeirabinha, porque daí ela protege, né? É verdade, é. Daí ela e é vai bom, tomando. Porque aí dá casinha pras aranhas, as pererecas. Ah, não, mas as galinhazinhas ficam aqui comendo. Come. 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 Olha isso aqui, o que que é? Uma pimenta? É uma pimenta, só que ela... Pimenta doida. Pimenta doida, é do México, mas ela não... Essa não é do México? Do lugar, não. Mas também tá na sombra aí, né? É, mas ela gosta... O Tadeu falou assim... Que ela gosta de sombra? Ela gosta de calor. Então... Porque lá no México é muito quente. Então, mas aí você tinha que botar no sol. Eu coloquei no sol, mas ela não gostou daqui do lugar, não. Tá bom. Eu acho que é falta de esterco, não sei. Ou falta de vergonha dela crescer. É, pode ser que ela não sabe falar português. Deve ser aqui isso. Aqui também ninguém sabe. Ninguém falava espanhol. É. Então, você já tomou café? É, café não. Eu tomei meu chá. Ah, você quer comer a pamonha agora? Não, agora não. Não? Vai dar azia se eu comer agora. Ah, é? É, tô com a barriga cheia. Ah, tá bom. Eu trouxe uns pão de queijo pra Alice. Você toma chá de quê? De qualquer planta que eu vejo na minha frente. Ah, é? Eu também. Eu tomo de manhã cedo pra dor nas costas, eu tomo de guiné. Ah, não. Guiné eu não tomo, não. Por quê? Porque eu acho... Eu não sei. Eu tenho a impressão que guiné não é pra você tomar todo dia. Eu não tomo todo dia. Eu tomo 3 dias, assim, e depois eu paro. Depois... Ah, tá. Você faz um tratamento, é, né? É, não tomo seguido. Certo. É. Olha a minha rosa aqui. Olha aqui outro pé de rosa. Ela não para, né? Não. Aqui, ó. E eu ganhei um pé de rosa que chama Rosa Alexandrina. Ah, é? É. Essa aqui, você tá querendo mostrar? Essa daí, ó. Filme minha rosa. Tô filmando. Lembrei do Murilo agora. Filma, Chico. Filma. Eu filmo a rosa e filmo a roça da Alexandrina. É, olha aqui, ó. Rosa Alexandrina. Ah, essa que é a Alexandrina? É. Ah, não é. Tá errado. Hã? Não é essa? Tem que ser muito mais exuberante. Isso não, aí, mas... Isso é uma rosinha muito singela, discreta. É, mas me disseram que o nome dela é esse, né? É? É. Acho que trocaram. Pode ser que trocaram, né? Ou trocaram o seu nome. É. Pode ser, né? Porque a rosa... Isso aqui é aquele trem que você me deu. Ah, é caruru, não sei o que lá do reino, acho que é. É? É. Mas eu plantei... Come as folhas, viu? Come? É. Eu comi, ele tem um visgo. Tem, é. Eu não gostei muito. Você gosta de quiabo e não vou gostar disso? É, como era pinóbio. Enrolada. Gente, isso aqui é os mandacaru? É. Que lindo, né? É.
Esses daí já deram flor. Não foi o que a gente trouxe, não, né? Não. Esse daí foi a Bernadette que me deu. É. Trouxe mandacaru da onde? A gente não foi lá na Bahia? Não, os de lá só escapou um. Só escapou um? Só escapou um. Nossa, a gente foi lá no coisa. Você precisa de ver o tampo de casco. Olha as pimentas amadurecendo. Olha que linda as pimentas, olha, gente. Diz que é dedo de moça. Mas olha lá, dedo de moça arde? Arde um pouco. Ah, essa daí também arde um pouco. Ah, de dedo de moça. Eu comi assim um pedacinho, não ardeu. Menino, depois eu fui assim comendo. Ei, lasquei. Não, sabe o que é? Às vezes eu acho que pimenta cruza com uma outra mais forte. Aí ela pega a forteza da outra. Mas sabe? Essa aí não cruzou com nenhuma, porque ela como tá é que separada. Você sabe? Não, mas a abelha leva, os insetos levam. Ah, é? Eles levam o pozinho, né? E coloca o pozinho de uma no coisinho da outra. Caraca. Entendeu? Olha, eu comprei a semente de salsinha, plantei e não nasceu. Mas salsinha demora para nascer. Demora, mas 15 dias. Senhora, demora. E já tem mais de 15 dias. É? Já tem quase um mês. E não nasce. Não nasceu nada. Não nasceu nada. Tá nascendo. Opa, peraí. Parece que tem uma. Hum? Vamos ver se é uma aqui. Não. Ah, não é, não é. Não, não nasceu. Aqui. Será que... E é? Essa aqui é. Então ela vai nascer? Eu acho que vai. Então eu vou deixar aí. Vamos ver, espera mais um pouquinho. Não desiste dela. Ah, tem outra aqui nascendo. Ah, então vai nascer. Então tá atrasada. É, só tá atrasada. É. Mas salsinha demora, eu lembro, quando eu plantava. Quando eu esquecia dela, ela vinha. Daí eu fiquei sem paciência, comprei a... A mudinha. A muda. Eu não compro mais semente. É o Zé do Pito. Eu acho que é ele. Eu não compro mais semente. Não, eu comprei porque eu digo, vou comprar a semente, mas aí a chuva derrubou um pouco, tá vendo? Tô vendo. Aí, a chuva. Ela dá pra separar, né, Alexandrina? Ela dá pra separar? Dá, ainda dá tempo. Porque tem umas 3 ou 4 ou 5 ou 10. Sei. Aí você espalha mais, é. Ah, não. Aproveita com tal esse tempo assim, mais chuvoso. Ela aguenta separar. Aí, eu vou arrancar a bichinha pra plantar de novo. É, eu acho que dá. Eu não. É, que você tá sem coragem. Não, não é que eu tô sem coragem, eu tô com dó de mexer nela. Sim, sem coragem de mexer e arrancar e dar tudo errado. Mas olha o que a chuva fez, ó. Então faça em 3 só. Aí depois você vai agradecer porque você vai ter a mesma quantidade disso aqui em outro lugar. Eu vou aí você vai falar, ó, o Chico Abelha tinha razão. Tem razão. O que mais você quer mostrar, Alexandrina? Não, mais nada. Mais nada. Oi! Opa! Fala, Zé do Pito! Oi, tudo bom? Não tá trabalhando hoje? Opa, lá trabalhar. Bom trabalho derrubar suas árvores. Obrigado. Você já vai? Olha, eu queria pegar, dona Alexandrina, aquela caixa com uma talha aí de puxar madeira aí. Ah, vai lá que eu vou falar com o Valdomiro então. O Valdomiro, você quer ir pra aqui pra pegar? Valdomiro! O que você tá fazendo aí escondido? O que você está fazendo escondido aí? Pitando, né? Não sabia. De boa. Por que você não arruma uma rede aqui e coloca aqui nesse canto? Tudo bem? Tudo bem, amigo? Amigo telespectador? Valdomiro, tá empolgado hoje, hein? Como é que tá as coisas? Ô, vocês botaram a... Eu não perguntei sobre a sua pessoa, se já sarou. A minha pessoa? Né? Sarou do quê? Você tá, pegou um resfriadinho, parece? Não, ainda tô. É. Eu peguei de você aquele dia, viu? Você tá me enrolando. Será, que foi, cara? Aquele negócio. Você também tá com o nariz ruim ainda? Tô, não tá bom ainda não. Então, esse é um resfriado, cara. É. Alexandrina também pegou. Resfriadinha à toa aí. Tá todo mundo pego. Desde pego. Não, agora não, eu tô tomando chá de guaco aí. Ah, eu sabia isso que eu fiz aqui, ó. Tá vendo aí? Ah, colocou aquelas varas de... Tem uma árvore derrubada ali, eu peguei ela com cheiro de gaia. Ah, mas então não tem muda de guaco pra mim, deixa pra lá. Ô, Chico, eu não sei se dá pra tirar. Não, mas não tira aqui. Não. Espera ela crescer mais. É? É, espera ela crescer mais. Você acha que... Não, vai dar dó de tirar. Alexandrina, você não viu na hora que eu falei? Ela ficou assim... Não. Então quer dizer que ela tá com ciúme dessa planta. Ele tá meio novinho. Tá novo ainda. Ela já tá pega, já dá pra tirar a muda assim, ó. Não. Isso aqui já é uma muda, ó. É. Mas deixa lá. Mas eu vou fazer o seguinte, Chico. Não, se pegar, a gente tem que pegar escondido. Não pode mostrar pra ela. Não, mas vou fazer o seguinte, então. É. Entre nós aqui. É o que fala. É. Faz uma muda no vasinho. É, pô. Pronto. Faz, né? Deixa escondidinho. A próxima vez que vocês forem fazer faxina se alguém pôr a mão nesse vaso aqui, eu corto os dedos. Tem isso, deixa um cartaz ali, né? Ó,
Patrimônio do Chico. Bota um QR Code também, se a pessoa, né, tiver. É. Se não passar do QR Code, não pega, que é fria. Escuta, por que vocês botaram assim o alambrado? Você botou 1,5 metros pra cá, pra dentro. Por que você não botou ele mais pra baixo? Vou explicar a situação. Explica a situação pra mim. Porque eu, olha isso aqui, uma faixa de que vocês podiam ter pego, Valdomiro. Fala a verdade. Mas no dia que eu for eu vou ser enterrado um dia, né? Que eu vou morrer, né? Parte desse mundo nosso, né? Uhum. Eu vou precisar de menos do que esse aqui. Pra botar não, um mas então meu. Planta alguma coisa aqui, ó. Mas eu plantei, ó. Café. Olha lá, pimenta com cumbari. É. Isso aqui é aquela... Como que chama aquele negócio lá? Malvavisco. Malvavisco. Aqui tá cheio de quiabo plantado lá de fora. Quiabo? Tá? Quiabo. Ah, eu duvido. Quiabo biscoitinho. Já viu? Grosso. Ele é redondinho. Já viu? Já vi. Já viu? Já vi. Então, tá plantado aqui. Será que ele vai dar nessa sombra aí? Tá brotado ali, ó. Tá bonitinho. Eu plantaria, sei lá. Sei lá que eu plantaria. Aí tem batata. É a batata doce, né? Inhame plantado ali. Aqui. É, eu lotaria de inhame, boa ideia. É. Inhame acho que era uma boa. Então, nossa, o que é, Chico? Na verdade, eu não concluí o que você quis então, saber. Então, conclua. Pô, é. Aqui eu vou ter que fazer uma alvenaria para ganhar altura, certo? Porque aqui é um buraco. É, mas aí você tem que fazer uma manilha para ele escapar por meio ali, então, né? Então, tem que fazer um muro aqui para ganhar um nível, certo? É. Outra coisa, com o tempo a terra vai desbarrancando. Aí eu perco a cerca. Então, eu ganhei. Você acha que a terra aqui vai desbarrancando, Valdomiro? Ah, vai, com o tempo vai. É, vamos deixar esse caminhão passar aí. Aí o que acontece? Eu perdi um tanto aqui, mas não tem problema não. Ah, já tem um pé de limão ali. Pelo menos garanta a minha cerca, entendeu? Que não vai ter problema de desbarrancar. Põe ela mais pra cima, qual o problema? Eu tenho tanta terra aqui, meu Deus do céu. Aqui, né? Então, é, mais ou menos, é. Tá certo. Você acha que eu perdi muito aqui? Eu acho. Você podia plantar pitanga, podia plantar coisa. Planta fruto aqui. É, eu vou plantar. Lote de fruto ou senão café, sei lá, qualquer coisa. Mas tá nascendo sozinho, né? Tá, o negócio aqui, é que tá nascendo sozinho. Eu vou tirar umas mudas, te dar uma ideia boa. Vou plantar umas mudas de café aqui, ó, do lado de fora. Tanto é café aí, porque café ninguém pega. Não, eu só o jacu, né? É, mas o jacu, daí depois você vai lá e pega o que ele cagou, é muito melhor. O excremento dele, torra e bebe, né? Não é o excremento, Valdomiro. Você pega, limpa o excremento. Você sabia que o café que passou pela barriga dele é um café que o nego paga muito mais caro? É, lógico, eu sei disso. Na Tailândia é fermentada o café no estômago do elefante, sabia? Elefante? É, do elefante. Tem um que é de macaco, tem uns bichos assim. É, será que se passar pelo nosso, o que que acontece? Olha, é capaz de derreter, vamos não sobrar testar? Nada. Não, o ser humano, não tô falando do seu, da Alexandrina, tô falando de uma pessoa normal. Ah, igual você? Igual eu, é. Que não aproveita tanto da comida, entendeu? Vai sobrar não, alguma coisa. É. Só que o café não é da Tailândia. O café vem da Arábia Saudita, né? Você árabes... tá escutando muito TikTok, Valdomiro, né? Não, eu li... TikTok, você leu isso aí? Não, eu li alguma coisa sobre isso aí. É. E depois acabei assistindo na televisão também. Ah. Né, uma reportagem lá. O café árabe vem pra Tailândia, aí eles dão o café pro elefante comer. O elefante come, aí sobra a sementinha. É, aí ele vai lá e joga pra fora de novo, né? Ele vai lá, pega aquela cocoseira do elefante. Você já viu o tamanho da bosta do elefante? Mas, o tamanho de uma bola de futebol, né? Porra, uma montoeira danada. É, eu já peguei uma vez de um circo, esterco pra botar na minha horta. É? Aí você pega... Elefante? É, peguei, porque tinha um circo na cidade, aí eu precisava de esterco, eu tava começando a horta. E aí peguei um monte de bola de elefante, mas não sabia o que fazer daquilo, né? Porque eles não usam, né? Mas será que é um circo qualquer? É bom? Ah, sei lá, qualquer cocô eu acho que é bom, né? Eu acho, né? Então, esse café vem da Arábia Saudita. Da Arábia para Tailândia. Aí eles dão pro elefante comer, fermenta aquilo lá. Isso, acho que passa uma fermentação. Uma fermentação no estômago do elefante. Eles vão, pegam aquele cocô cheio de semente de café, lavam, beneficiam ele, torram. E vende... que é o café mais caro que existe no mundo. É. Que interessante. Eu não sabia esse do elefante, parece, não. Na época, parece que era 100 reais, é equivalente. 100 reais, uma xicrinha desse tamanho assim. Uma escura, diz que é qualquer impureza que você tem dentro. É? Você sabia que o nome científico do café é Coffea arábica? Coffea arábica, não. Porque acho que vem de lá.
Eu acho, imagina. É porque os cafés mais famosos é árabe, né? Não sei, eu achava que era da Colômbia, da Costa Rica. Mas assim, originalmente parece que ele veio daquela região lá, do Oriente Médio. É. Foi o que eu ouvi falar. O produto mais famoso que tem na Arábia Saudita é o café petróleo. E o petróleo. É o café e o petróleo. Café pra mim é novidade, Valdomiro, que você tá falando. Eu nem sabia que dava café lá. Nossa. Café. Sério mesmo. E de primeira qualidade ainda. Sim, senhor. Pô, eu tava falando pra Alexandrina, Valdomiro, que hoje eu tô muito mais relaxado, porque não tem que filmar aquela receita, não tem que ficar atrás da Alexandrina prestando atenção no que ela tá falando. Eu me poupo de dar palpites pra depois levar porrada. E aí, então, eu trouxe o que você me pediu. Né? É. Então... Você sabe o que eu te pedi? Mas você tem que, de vez em quando, dar um tempo pra cabecinha, né? É isso que eu tô fazendo hoje. Pois, né? Eu tô vindo aqui passear, mas aqui filmar a fábrica. Mas aqui você não tá descansando nada aqui, não. Tô sim. Você tá segurando na cama olhando pra minha cara? Não, mas aí é papo furado, bicho. Não é, pode fazer qualquer coisa. Quando é a receita, eu não posso perder. Porque Alexandre não repete as coisas, entendeu? Então é a receita, eu tenho que ficar... Repete. Aí demora 3 horas pra fazer. Ela fala, não, é rápido, mas demora 3 horas. Eu morrendo de fome, sabe aquelas coisas? Isso me desgasta muito, né? Desgaste. Eu tô até pensando em mudar o nosso foco. Agora a gente pode fazer programa de faxina, de horta. Ah, o programa de faxina... De fábrica de gesso. Que aconteceu esse dia com nós lá, foi bom, viu? Foi bom, né? Foi bom. Você não se sentiu bem depois? Claro. Eu claro. Também, Valdomiro. E assisti melhor assistindo, né? Você viu? Você assistiu depois? Claro. Eu assisti também. Eu não costumo assistir vídeo, mas aquele eu gostei de assistir. Mas ficou muito bom. Ficou muito legal. É, e bombou legal, hein? E bombou pra caramba bom, também, bom. Isso aí. Tem que fazer de novo, pô. Claro, eu já falei pra Alexandrina, vamos, que agora vocês estão perdidos. Eu já contratei os dois, a empresa. Nós estamos contratados? Então. Ô, rapaz, pensei que tava desempregado, né? Não, não, não. Eu faço questão. Faço questão. Dá uma força pros meus amigos. Obrigado, Silvio. Valeu. Ô, Valdomiro, mas eu trouxe o que você me pediu, cara. O que é? Mas você não lembra mais? Não, eu não pedi nada, Alexandrina. Pediu falou. Sim. Falou. Vamos fazer lanche. Então, não, pão, eu trouxe pão, presunto e queijo. Ai. E um suco de uva pra nós tomar. Opa! Entendeu? Capaz de fazer mal pra mim, faz tanto tempo. Porque você falou que coxinha não, porque a Alexandrina tá de dieta. Não. Não, eu também não gosto não. É. Você mas um lanchinho vai bem, né? Não cai bem, né, cara? Você não gosta? Fritura eu como, assim, de mas vez em de quando. De vez em quando, né? Mas eu não faço. É. Por isso que eu posso comer, quando tem eu como, né? E aí a Mucotaca, a Lúcia Mucotaca vai fazer... Lá vem a Alexandrina, ela vem disfarçando, Ela vem disfarçando. Você não aguenta, ela né? Ela não consegue ficar longe da câmera. Alexandrina, nós estávamos aqui no papo tão bom. Nós estávamos no Clube do Bolinha aqui. Aí, o que eu fiz aí, ó? Ele fez um trepador pra... Agora sim. O Guá quer trepar também, todo mundo. Agora sim. Agora sim. Agora sim. Alexandrina, por que você não quer me dar uma muda de guaco? Ele tem. Vai, ele explica. Tá bom de tirar. Tá muito novo. Tá muito tadinho do guaco. O guaco já tá com 3 metros de altura. Tirar... Aonde que você vai tirar essa muda? Aqui, Alexandrina, aqui, ó. Ah, esse... tá. Então pode tirar. É um bracinho? Pode tirar isso. Mas você tira assim. Lascando. Eu nem vou tocar nele. Não, o Valdomiro vai tirar e vai fazer um vaso e vai me levar no próximo dia que vocês forem na faxina lá. Ah, tá bom. Beleza. Tá bom? Melhor. Beleza. Se prepara que tem outra faxina. Tá bom, eu tem. Faço. Não, mas quiser. É daqui uns então. 2 meses, assim. Ah, sei tá. Não, eu não sabia que ele já tava assim. Ah, você faz tempo que você não vem aqui? Eu venho, mas eu vou passo tirar justamente essa aqui, Chico. Essa tá boa, é. Você viu as pimenta apesar que ela, quanto tá, mais ela baixo, não vai reagir? Melhor. Pimenta? É. Ah, cadê? As pimentas ele não que mostrou. Entendeu? Não mostrou. Ah, essa aqui. Ah, já reagiu, Alexandrina. Ah, já ela não vai reagir? Já tá viva. Aí, ó, tá vendo? Vai lá. Ô, Cláudio, você deu essa aqui pro Valdomiro? Ela tá viva, ó, rapaz. Ela tá vivendo, porque é a Alexandrina que tá cuidando. Alexandrina, você ressuscita até... Até as pimentas. É, na terra que tá cuidando, né, Alexandrina? Não, eu que plantei, eu faço questão de eu vim plantar com minhas maravilhosas mãos. E aí eu mostra que a mão, cuidando. Mostra elas. Mãos, que linda. É. Ó, cheia de gesso. Cheia de gesso, né, gente? Alexandrina agora é mico leão dourado. É. Como assim? Aonde que tem dourado aí? Fabricante de tijolinho. Tijolinho de gesso. De gesso. E você não tá ajudando ela, Valdomiro? Por quê? Ah, eu vou fazer aqui, ó. Que negócio
Não tem tempo para aquilo, não. Não, né? Não tem paciência, né? Ela pegou, né, a responsabilidade para fazer, ela faz a responsabilidade dela. Eu acho que você gosta de serviço pesado. Ele eu não gosta de fazer serviço, isso aí, não. É. Serviço que aparece. Que ah, isso não parece do gesso, né? Gesso não, fica fazendo aqui tijolinho, né? Fica amarrado naquele ali. Imagina se ele tivesse que fazer crochê, gente. Eu vou com ele para fazer crochê. É. Tadinho, não faça isso com o Valdomiro, não. Crochê capaz também não rende. De ele te abandonar, é. Não rende e não rende, né? Não rende dos dois lados. Olha, então o que que nós vamos fazer? Esperar a Lúcia? Vamos esperar a Lúcia. É, a Mocotaca, né, falou que vinha logo cedo? Ah, eu não sei. A Lúcia, ela fala umas coisas, depois não fala mais. A gente, eu nem sei o que ela falou, mas... Eu nem sei. Ela falou que vem. É, mas é que ela vai dormir. O importante é isso. É, que ela chegou lá, ela que domina, né? É. É. Olha lá, eu podei isso aqui redondinho e depois que eu podei isso aqui, olha, chama-se acerola. Acerola. Depois que eu podei, ela já tá enflorando. É. Entendeu? E, gente, e essa fruta aqui, que ninguém lembra o nome mais, né? Essa fruta aí é muito esquisita. Toda vez que eu venho aqui, eu ela tá ver assim. Não, mas olha, ela já tá madura. Tem uma mesmo preta, tem uma é preta aqui. É, tem um olha preta aí, mas ela era... Ela amadurece. Ela não tem gosto de nada? Ela não tem gosto de nada. Não, araçá. Como que então, araçá? Se for araçá, ela tem gosto, sim. Olha aqui, ó. Vamos ver. Ela parece que já vem até podre. Olha. Não é ruim não, Alexandre. Não vem não. Ela não é ruim. Eu acho que as primeiras tá meio seca. Não, ela não é boa. É uma jabuticaba estragada, né? É, é. Não, ela não é. Mas dá pra fazer aí, suco, Alê. Se você bater pra, isso aqui... Pra fazer suco? Dá. Dá. Com a casca e tudo? Com a casca e tudo, mas não bate muito. Ah, tá. Depois você passa... Ah, ela tem a mesma sementinha da goiaba, tá vendo? Ela, eu acho que é da parente da goiaba, é isso. É da parente da goiaba. Então, eu gosto... Então, por isso que eu falo, araçá. É araçá, isso? Não é araçá. É um tipo de araçá, né? Olha, ela tem um... Só que eu gosto desse pé de coisa. Tem que ser araçá. Não, isso aqui você não vai tirar bem, não. Não, isso aí não. Porque eu acho lindo quando eu abro a janela que ela tá aí. É. Entendeu? O pé. E os macaquinhos trepando, pegando aí as frutas lá. É. Olha lá. Ó, Chico. Obrigado. É, não, tipo de um araçá. Olha, essa daqui até que não tá ruim, não. Essa não, essa é doce. É. Ninguém come. Ninguém come, nem os passarinhos não sentam aqui. Tá pra carregado comer aqui. Nem os passarinhos não comem. Nem os passarinhos não sentam aqui pra comer? Vem sim. Hã? Eles vêm? Você já viu? É? Olha só, então tem. Pode ver que tem um punhado derrubado ali, ó. Ah, nossa, é? Tem bastantinha, hein? Agora ela tá amadurecendo. Agora eu acho que se você fizer um suco, ela vai ficar gostosa. Quando ela tiver mais... É. Olha aqui que engraçado. E ela produz isso aqui também, ó, pra você ver. Vagem. É. É. É igual a jabuticabeira, que produz pimenta. É. Esse araçá produz feijão. Aqui, ó. Aqui, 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 escuta. Misturada. Vocês plantaram aquele feijão do mato que eu dei a semente? Não, esqueceram. Não. Eu dei... Onde que tá aquele feijão? Nem lembra mais, né? Tá dentro da bolsa do Valdomiro. O que é? Lembra feijão. O feijão do mato? Tá na minha bolsa. Mas planta ele agora. Ele não vai nascer dentro da bolsa. Não. Se bem que... Ninguém nunca se sabe o que, que tem lá dentro. Se colocar, né, um pouquinho de terra na bolsa aí. É capaz, ali, é. Olha, esse aqui tá blá doce. Então, tem umas doces, né? Legal. Eu acho belezinha. Mais, ó, eu só deixei ela aqui mais. Não, por causa de que ela é bonita. Eu gosto do não, pé. Eu acho bonita. Ela tá forte. E ela, é e ela foi presente de um fã. Ela foi presente do pode, médico. Não é, posso. Presente do tirar médico. Foi do é médico. Ninguém sabe. Ó, e ninguém sabe. Vocês esqueceram do nome dela, né? Você lembra? Vocês lembram o nome? Eu lembro. Então fala pra nós, por favor. Camã. Camã? É. Tem que plantar camã, não é com o pé. É isso, exatamente. Não, pra lembrar, né? Planta camã. É, camã. É camã mesmo? É, camã. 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 Eu vou olhar depois na internet. Tem uma abobrinha. Ah, é? É. Vamos. Ah, então, a batata doce da abobrinha também, olha lá. É, a batata doce. Aqui é tudo doce contrário. A esposa do médico falou pra mim que é esse nome. É camã. Camã. Depois nós olha. É. Vou falar em camã, vamos tirar as comidas lá? Vamos. Você já desinformou ou não? Não, vamos lá. Vamos tirar a comida e depois... Depois desinforma, né? É. Bom, então vamos tirar o sapato, que eu já vi que a dona tá limpando o pé. Não, é uma indireta pra não...
Tira lá, tira essa. Não, lá. Pode cuidar, pode entrar, hoje não tem problema. É, não sei porque é mais fácil tirar o sapato ali. Não, não, eu sou muito sensível, meu pé não pode ir no chão frio. Ai, que não é? Esse negócio é amarelo, não lavou o pé não? Ah, isso aqui é própolis. Ah. Ele põe própolis em cima. Aquele dia da faxina eu machuquei o pé lá. Ah, tá. Uhum. Aí eu coloquei própolis. Ah, o pezinho dele fininho, parecendo pé de moça. É, pé de moça. Pé de moça 43. Mostra, não sei não, mostra que ela tá mangando seu pé. Né? Não, mas olha o dela. Olha quem fala, ó. É. Olha quem não, fala, olha lá. Olha lá, olha lá. Eu sou uma pamonha. Não. Nem vou comentar. Ele agora não tá. Isso tem coisa que é pra Alice e pra Carol. Esse é os pão. Que é isso aqui? É o nosso pão pra comer. É o pão pra comer. É. É o almoço. É o almoço. O Valdomiro gostou. O que é isso aqui? Isso aqui é o suco. Ah, tá. Ele só, tira, bota na geladeira o suco. E o queijo. Que o Valdomiro aqui o queijo e o presunto. Aí, aqui é o almoço do Valdomiro, porque ele que pediu isso aqui. Mas você... Ô, mentira do Ah, você não vai comer? Não, é mentira. Não, porque você comer é capaz de passar mal. Olha lá, vamos abrir. É mentira. Presunto, queijo. De Valdomiro é muito cheio. Passar mal, olha. Capaz. Pronto, então tá. Nossa, eu fiquei com medo de algum bicho atacar. Daí eu ia ficar sem almoço. Não, eu ia convidar vocês pra comer em Monteiro. Mas eu, nada, eu nada. Mas aí eu achei que você não ia querer isso. Tá, já previ certo, né? Aqui é pão de queijo. Aí é pão de queijo lá pras meninas. Ah, e aqui é pão de pão. E é pão de pão. O que é isso? É daqui, Valdomiro? Não. Não? Não. Brasil tem. Isso aqui é pão. É. Deve ter, né? Eu não ia sair daqui pra ir pra Monteiro. Por que não? Não tão barato. Menino, sai daqui pra ir comer em Monteiro. 2,44 quilos? É. Eu vou colocar pelo menos umas duas. Aí você sai trouxe. Daqui pra ir comer em Monteiro? Ah, já deixa, meu. Então, porque a Lúcia Mocotaco hoje ela vai fazer é um biscoito de frigideira, tá. Não é comida. Tá. Então não precisa ficar muito alegre, não, porque... Não, mas eu não quero, eu já comi hoje arroz e feijão. Você já se garantiu, né? Eu já me garanti. Então tá hoje, bom. Acho que eu ando dormindo com vários outros. Ô, gente, então, ó, vamos para os nossos comerciais, eu vou ficar até a Lúcia chegar. Ando dormindo com os meus. Olha meu sofá, Chico. Ah, esse é o sofá. É o sofá. Oh, tá chiquésimo. Nossa, que lindo, Alexandrina. É, eu ponho aqui que é pra quem sentar, não sujar meu sofá. Alexandrina, então pra madame o sofá você já tem. O sofá só já falta tem. O resto. Já tenho tudo pra madame. Cadê? Já tenho a minha beleza. Cadê o salto alto? Ah, eu não gosto. Cadê as pulseiras, os colares? Também não gosto. O penteado? Não, também não tem cabelo. O cartão de crédito? Ah, tá guardado. Então, nossos comerciais... Vamos pros comerciais. Olha a tulipa, vai ficar em você. Não vou cair com a tulipa, não. Viu, cara? Na vergonha. Vamos lá. Vamos ver o gesso. Ah, o gesso, é. Não pode acabar. Essa fábrica vai sair ou não vai? Ah, mas tá ligado ali. Não tem problema. Não tem problema? Não. Faz de conta que é o... É o gerador da fábrica. A fábrica. Não é fábrica? É uma fábrica. Tem que ter o gerador. Então... Você não precisa até ficar descalço. Agora já fiquei. Porque... Ah, agora já ficou com seus pezinhos brancos. É pra tomar um pouquinho de sol. Tem que tirar eles e pôr... Pôr uns pretos. Pôr no sol. Tem que tirar e pôr no sol. Ai, ai. Vamos ver. Isso tá duro, Alexandrina? Eu acho que tá. Eu acho que não. Oi, bom dia. Não esqueci de vocês. Então olá. Chegou sua mata-fome. Olha lá, tá vendo? Ele já tá duro. Aí você vai abrindo aqui. Ele não tá muito duro, mas... Eu tô vendo que não tá. Não, mas duro assim, que já dá pra tirar. Dá? Dá. Tem certeza? Já. Você já quebrou quantos? Eu só quebrei um. Um? É, de todos que eu você fiz, tá só quebrei boa. Um. Você tá muito boa. Vamos lá, então. Aí, ó. Olha. Tá vendo? Como que belezinha. Ele sai assim um pouco oleosozinho por causa do óleo. É, sim, claro. É. Agora aqui você passa o dedo pra ele acertar. Ah, tirar as rabarbas. É, ou passar uma facazinha. Uhum. O professor me ensinou essa semana. Professor? Quem é o professor? Rodrigo. O Rodrigo. Ah, é seu genro. É isso.
Aí você passa aqui assim, ó. Alexandrina, você tá curtindo tanto fazer isso? Nossa, eu adoro fazer isso, menina. Eu tô vendo aparecer essa criança que tem dentro. Sabe assim? Eu digo assim, como é? Aí eu sento aqui e fico aqui fazendo. Sabe? E o tempo passa. E o tempo passa. E você não pensa em besteira? Não, não. Eu já não penso mesmo. E é bom pra cabeça, é bom pra... Escuta, mas você tá dormindo bem? Lembra que você falou uma época que você não tava dormindo? É, não sei porquê, mas agora, graças passou. A Deus, eu tô dormindo bem. Será que não era sintoma colateral da Covid, feito, como fala? Pode ser também. Opa. E às vezes um pouco de preocupação também, né? Já passou. Não passa direito, mas... Mas o importante é que você está se sentindo bem, né? Você está dormindo. Graças a Deus, eu estou dormindo. Porque se a pessoa não dorme, a saúde vai pro brejo, né? Vai pro brejo, né? Vai. A gente tem que dormir. Tem que dormir. Precisa dormir, precisa sonhar. Sonhar. Aliás, você sonha, Alexandre? Sonhar, eu sonho. É? Sonhar, eu sonho. Estou sonhando algo. Você lembra toda noite que você sonha ou não? Ah, tem vezes que não. É. Outro dia, a semana passada, eu sonhei e acordei cantando. Jura? Lembra a música que era, não? Ah, eu não lembro, agora eu não lembro. Mas que legal acordar cantando. É acordar cantando, você já pensou? Aí eu disse assim, ah... Aqui, ó. O que você disse? Aí eu fiquei pensando assim, como assim? Eu tava cantando aquela música. E fiquei com aquilo na cabeça o dia todo, aí depois sumiu. Aí tá vendo que gostoso fazer? Não, eu não tô sentindo nada de não, gostoso aqui. Não, eu digo assim, ó. Eu acho que eu ia achar chato fazer isso. Você ia? Eu ia, você que tá gostando. Ah, não, eu gosto. É. É bom fazer o que gosta. Eu gosto de inventar. Uma vez que eu inventei, já vi que deu certo, aí eu quero inventar outra coisa. Ah, é? É. Mas você tá fazendo isso aí, acho que é porque é pra suas filhas, né? É, também. Mas se... Não, tipo assim... Se não fosse pra elas, você ia curtir fazer? Eu ia fazer também. Ah, então você tá curtindo mesmo. Eu tô curtindo mesmo, eu ia fazer também. Bom dia, Osiris. Tudo bom? Disse que você queria cortar o meu cabelo? Eu não falei nada. Não? Alexandrina, você tá me enrolando. Não, eu que falei assim, você não quer filmar ele cortando o seu cabelo? Porque ele, você cortou, mas não tá legal. Não, eu que cortei o meu. Você não fez isso, cara. Eu fiz, olha lá. Ué. Eu cortei com o barbeador, olha lá. Nossa. Tá muito caminho de rato? Misa! Também tô falando com um barbeiro profissional. Olha aqui o buraco. Você quer? É melhor. Então, é melhor não mexer. É melhor mexer. É melhor mexer? Ele arruma, tá muito feio. Mas aí, depois vai ficar parecido comigo? Será ou não? Eu tenho medo de não ficar parecido comigo. Igual o Brad Pitt? Brad Pitt? Opa, então vamos. Eu quero. Quanto você cobra, Osiris? Quanto que é o corte seu? Pra ficar igual o Brad Pitt é muito caro, né? Ah, é? Quem que é Brad Pitt? É um gatão aí da... Sério? Ator de Hollywood. Tem um olho azul? Acho que tem. Ela quer saber se tem olho azul. A Carol tá falando que tem. Tem? Olha lá, aí, tá vendo? Então vai combinar com você. Então já é mais fácil de ficar parecido. Só você. Tem olho azul? Eu não sei que. Eu acho que eu sou meio doida. Tem hora que você acha? Eu tenho certeza e dou graças a Deus que é. É porque eu faço cada pergunta. Você nem pensa, quando você vê as palavras já saíram da boca, né? Já foi embora, já era. Já fiz, já falei. Ai, meu Deus do céu. É. Vamos lá, mas eu vou ver se ele quer cortar. Ele quer, ele corta. Osiris, eu tava falando sério, se você quiser cortar, eu vou pedir pro Valdomiro filmar. Mas eu quero pagar você. Na hora que você estiver pronto, você me fala, hein? Você vai tomar café? Eu vou tomar um café. Então, toma um café, daí você me dá um toque. Belezinha. Ele que corta. Não, eu vi, o Valdomiro foi ele que cortou, não foi? Não, eu quero que fique igual ao do Valdomiro, então. Não, mas ele ficou legal, achei bom. Então o pet dele é único, né? É? Ah, então tá, então você faz um único pra mim também. Olha quem tá aqui, toda quietinha, não falou nada. Bom dia. Tudo... Ai, que lindo, você tá pintando? Oi.
Eu pintar? Eu vou deixar pra você pintar. Então filma eu. Filma. Eu vou pintar, eu vou pintar. Vou pintar. Vou pintar um pouquinho pra cá. Uia. Deixa eu pintar isso aqui, ó. Eu vou pintar duas bolinhas aqui na cara dela, ó. Quem que é essa aqui? Pintar de cara. Mas você não sabe o nome dela? Sim. Ela chama Mônica. É a Mônica, sabe? É a Mônica, né? E essa aqui? Essa aqui é a Comilona. Esse Comilona. É a Magali. É a Magali? É a Magali, é. Ela vai pra escola quinta-feira, Chico. Ah, vai pra escola? Eita, e daí, Carol? O que, que você vai fazer da vida? Levar pra escola. Levar pra escola. Não, mas daí você vai ficar com tempo livre, né? Mas não é o dia inteiro, não. É? O quê? Umas 3, 4 horas? É. Não, e ela tá... Bom, você só vai saber na hora que deixar ela lá, né? O que, que vai acontecer. Ele vai cortar, então, depois. Ai, ai, olha. Eu vou pedir... Ô, Carol, você filma eu ou eu peço pro Valdomiro? Eu quero que filma ele cortando meu cabelo. Ah, é o Valdomiro, então vou pedir pro Valdomiro. E ela se divertiu, todo mundo se divertindo. A Alice fazendo o brinquedinho dela, uhum. Alexandrina. Cada criança com seu brinquedo. Cada criança com seu brinquedo. E pode pegar água assim depois? Pode, assim? Não tem problema. Depois que endureceu? É, só que depois eu ponho eles ali em cima de um papelão pra eles ir secando. É. É. Aqui, ó. Alexandrina, quem diria, hein? Mas de tudo a gente tem que fazer, de tudo. A gente tem que aprender a fazer de tudo. De tudo? De tudo, assim, um pouco, sabe? É. Porque se a pessoa, se tudo for comprar, aí não dá, né? Olha, bom, então agora eu acho que é comerciais mesmo. É, vamos pros comerciais. Uau, já que a gente volta. Fábrica de gesso, Alexandrina. Gesso, Alexandrina não só cozinha, como faz faxina. Cuida de neto. Cuida de neto, cuida da roça e agora tá fazendo gesso, viu, gente? O certo é pedir saúde pra Deus, que de tudo ela faz um pouquinho. Faz crochê, entendeu? Faz faxina. Faz faxina, cuida do marido. Até já, Lê. Até. Pronto. Chegou minha hora, Fatal. Pergunta se eu tô nervoso. Depois, só um pouquinho. Depois disso aqui vai ser outra pessoa, né? É, mas é verdade, né? Depois que a gente corta o cabelo, a gente muda. A paisagem não ficou muito bonita, mas vai ser aqui mesmo, né? É, porque... Porque aí já cai na terra, né? É melhor, tá porque certo. Senão lá vai ter que... Vai dar um trabalho. Não, não, é. Tá certo. Vamos apresentar o Osíris, então? Você quer falar quem você é ou eu falo? Eu sou... Você é o marido da Carol, pai da Alice. E você, qual que é a sua profissão? Eu sou barbeiro. Né? Barbeiro. Isso. Mas corta cabelo de mulher também, não? Não. Não, só de homem? Cabelo de mulher só da minha mulher, só. Só dela? Da minha avó. Ah, é? Ah, da Alexandrina você corta também? Eu corto da avó e da Carol. Ah, que legal, cara. Mas por que você não corta de mulher? Porque é mais complicado? Não, porque na verdade eu não aprendi, né? Eu não fiz curso nem nada. Eu aprendi a cortar cabelo quando eu tava na Força Aérea. Ah, é? Lá eu cortei cabelo dos militares, lá no batalhão. Lá no CTA, não? Lá no CTA. Aqui em São José dos Campos. Isso. Ah, que legal. Aí eu nem fiz curso, fui direto trabalhar com barbeiro, né? Mas você aprendeu olhando outro barbeiro fazer? Não, na verdade lá eu entrei sem querer na barbearia e me ensinaram lá, fui olhando. Foi sem querer. Quando você viu, você tava cortando. Né? Foi isso, porque o cara, tinha um cara lá, um militar que trabalhava lá na barbearia e eu trabalhava na companhia de infantaria. É. Aí ele queria trocar comigo. Aí eu falei pra ele, eu não sei cortar cabelo, não sei fazer nada disso, né? É. Aí ele falou, ah, não, você chega lá, o pessoal ensina você. Aí eu fui na fé dele lá, conversei com o sargento lá na época. Aí ele falou que ensinava. Mas ensinava assim, ele cortando o cabelo e eu olhando. É, então. Aí foi assim que eu aprendi. Assim você aprendeu. Foi. Então vamos ver se você aprendeu bem. É, vamos lá. Valdomiro, agora é com você. Filma eu. Please, só segurar aí. O cinegrafista Valdomiro. Ó, escolha as cenas mais bonitas, Valdomiro. Ah, deixa comigo. Eu vou. Eu tenho uma ideia do que eu vou fazer. Já tem ideia. Olha, gente, eu falei pra ele fazer o que ele quisesse. Só essa cadeira também é bamba, eu vou botar um pouquinho mais pra acho frente. É perto do chão que tá. É, mas uma hora a gente acha um lugarzinho. Aqui, achei. Achou? Achei. Deixa eu puxar aqui pra você. Não vai ficar com o cabelo na frente. Gente, olha, lembre da minha cara assim. Eu era assim, vou ficar assado. Eu era um feio e cortei o cabelo. Vou virar aí fiquei Brad, bonito. Que nem o Brad Pitt.
Não, aí não. Já é milagre. Não, mas ele, o barbeiro prometeu pra mim. O quê? Ia deixar bem próximo. Que ia deixar igual o Brad Pitt. Oi? Uau. É difícil. Mas eu não fiz curso de barbeiro, não. Tudo bem. Eu também não fiz curso de filmar, não fiz curso de nada. Mas a gente aprende na vida, eu acho. Né? Aí eu não corto cabelo de mulher por causa disso, cara. Porque acho que também dá. A mulher trabalho. É mais exigente, eu acho. É, dá trabalho demais. Aí eu prefiro evitar. Tem que ter muita responsabilidade. O homem não. O jeito que cortou tá bom, já era e pronto. Ah lá, então é verdade, ó. Homem não reclama. Normalmente, a maioria não. É. Porque quanto mais rápido cortar cabelo, é melhor, né? É que ele fala baixinho. Aí... É, então, pra mim, isso que vale é a rapidez. Eu vou te falar um negócio. Você sabe que faz anos que eu não ia no barbeiro? Porque, às vezes, eu ia no barbeiro, demorava 20 minutos, meia hora, mais até. E ainda não ficava do jeito que eu queria. A Adriana cortava em 5 minutos e ficava do jeito que eu queria. 5. Fora de brincadeira, cara. É, eu acho que, na maioria... Das vezes as pessoas não têm tempo, né? Então precisa ir lá, precisa e quanto rápido. Mais rápido eu entrar, mais rápido sair. Então, ó, quanto a gente mais cortar rápido. Quanto mais rápido você cortar, maior vai ser a gorjeta. Ih, ai, ai. Melhor rapar tudo uma vez, então, vai. Eu acho que quanto mais simpático for, né? Porque quanto mais rápido, talvez a pessoa erre ali o corte. Não, eu não tô nem aí, que jeito fica, cara. Eu e o outro barbeiro lá, o Jonathan, a gente costuma cortar mais rápido que puder, mas do jeito correto, né? E aí, Valdomiro? Já tá ficando diferente, não? Tá, pô, aí, tá começando... Olha esses olhos azuis seus. Olha, tá mais pra Brad mesmo, viu? Tá começando a mudar até a cor dos olhos, né? É. Tá dando destaque, né? Não, eu tô olhando direitinho aqui, ele cortando o cabelo. Você tá parecendo aquele ator norte-americano lá. Aquele que tem nome de pão? Não, é o Rolando. Rolando? É, Rolando Esterco. Nossa, mas esse não é americano, isso, é brasileiro. Que isso, hã? Esse é brasileiro. Não, se não. Se bem que Rolando Esterco tem a ver comigo, porque é. eu gosto de pegar o esterco, enrolar e jogar na horta. Assim. Aí, tá vendo? Aí, eu não tô falando a verdade aí, pô. Não, não tá falando besteira, não. Tive uma grande imaginação. Ai, tá melhorando, cara. Tá melhorando, Alexandre? Tá melhorando. Olha os olhos dele. Eu tenho medo de vocês não me reconhecerem depois, só. Oh, não, é. Tá ficando outra cara mesmo. Tá, cara. Mesmo, cara, tá ficando outro jeito. Ó, se eu gostar, eu volto aqui. Vai ser igual a faxina da Alexandria. Vou contratar. Não, mas tá bem melhor. É, tá, nos começos aí tava parecendo aqui porquinho espinho. Que horror. Mas, Osíris, não me deixa muito bonito, que eu não quero o povo me agarrando na rua, não. Você não quer ser assediado na rua. Exatamente, é. Que horror. Ô, Valdomiro, mostra o que ele tá fazendo lá. É, vem pra cá. É, fica desse lado aqui, eu quero ver. Deixa eu ver agora. Nossa, Chico, ficou pelo mão. E essa parte aqui eu tenho que fazer assim, porque ele passou a lâmina de barbear e ficou tudo mastigado. Aí eu tenho que... Mastigado. É, ficou tudo mastigado. Tá vendo aqui, Valdomiro, como ficou aqui, ó? Ele passou a lâmina de barbear aqui, ó, como é que ficou. Aí eu tenho que dar uma ajeitada. Ah, é. Direto chega a gente aqui, corta o cabelo em casa. Ele rapou muito o pé, né? Oi? Ele rapou muito o pé, né? É, ele subiu muito, entendeu? É, agora você dá uma disfarçada, é legal. Mas uma vez, quando você for passar, Chico, você passa mais pra baixo. Porque senão você não vai ter pé. Não vai ter pé, né? E se não tem pé, aí, cai. É. Bom dia, Mocotá Caçá. Bom dia. Ó, raio. Olha lá. Tudo bem? Filma ela. Pronto. Oi, gente, cheguei. Chegou a Lúcia Mocotaca. Mocotaca, faz favor, hein? Tudo bem, Lúcia? Tudo bem, e você, Valdomiro? Eu tô bem. Eu sei que você já tá trabalhando hoje. É, eu tô trabalhando. Tô filmando, sim, tô filmando o Chico. Cameraman do Chico Abelha, tá certo? É. Não, tá certo. Foi falha minha. Estamos trabalhando. Foi falha minha. Não, imagina, que é isso. Eu tô brincando. Eu tô aqui de sacanagem com o Chico aqui, ó. Ele nem mexeu aqui em cima ainda. Vou dar uma ajeitada só em cima. Tá bom, mas em cima também. Tá... Ah, em cima tá bom. Acertei alguma coisa. Ah, em cima tá legal, só vou dar uma ajeitada só. É, só tirar um pouquinho as pontinhas, né, que sobrou. Queria igual do Valdomiro, mas ele falou que não dá. Eu acho que pra você fica diferente, cara. Não, eu sei. Seu cabelo é fino. Cada cara, cada formato de... Seu cabelo é fino, meu cabelo é grosso. Pra começar, né? É. Não, ele tem razão. Agora eu dou valor, isso aí.
Ô, Chico. Quantos minutos tá? 20 já, Valdomiro? Eu já tô. Vai dar 20 minutos. Já tô finalizando já. Ele já tá tirando a poeira já. Eu vou passar a máquina de barbear agora, porque é melhor com ela do que com a navalha. A cabeça do Chico é cheia de rodamunho. É. Pior que é verdade. Por isso quer dizer que meus pensamentos são assim, ó. Nada a ver. Tudo a ver. Claro que não. O que tem dentro tem fora, não é? Claro que não, Chico. O cérebro, o cérebro agora. Não. O cérebro tem rodamunho agora, quer ver isso? O meu tem. O cérebro com rodamunho, Vladimir? O meu cérebro tem rodamunho. Cérebro em caracol. O da Alexandrina tem muito mais. Cérebro em caracol. Cérebro em caracol. Depois eu vou lá filmar, vou entrar no meio da receita dela. Vai. Fica louca. Vem, vem. Aí, Chico. É. Terminamos. Bom, aí eu vou ter que olhar no espelho, né? Vai. Não, olha aqui, pô. Como que eu vou olhar aí? Vai, mas não tem. Vídeo, né? Tem que parar o vídeo, cara. Não tá bom assim. Fazer assim, ó, Chico. Eu vou Valdomiro, tirar aqui, aí você vai lá pra ver um espelho. Sua lá opinião. Não, tá bom. Eu não vou, tô nem aí. Deixa eu passar muito aqui, ó. Eu quero a sua opinião. Ficou ótimo, Chico. Você ainda me aceita como seu amigo com essa cara? Ficou, agora ficou bonitinho. Ah, bonitinho. Ah, ficou o Zé Bonitinho. Domingo. Antes eu era o quê? Zé o quê, cara? Era o quê, então? É o Zé Bonitão. Talvez é melhor não falar. O Valdomiro ficou sem graça lá. Não, pô. Não, ficou legal o corte de cabelo, pô. Ficou legal? Ficou. Esse corte de cabelo é a tua cara. É, mas aí, eu acho que é até legal eu ficar com essa cara assim, porque eu vou sair na rua e ninguém vai saber quem eu sou. Ó, você é vai verdade, sair no espelho, mas atrás, né? Tem que olhar com o celular. Eu vou tirar uma foto aqui. Não, não precisa, tá bom. Não, mas eu tenho que mostrar. Ele quer, ele quer mostrar a obra. O cara é orgulhoso. Não é isso, é o artista. O cabelo é seu, não é meu. Tem que mostrar como tá. Não, mas Zé eu... Zé Brutinho. O importante... O perigote das mulheres. O perigote das mulheres. O importante é ter que estar cortado. Sobrevivi. Deixa eu tirar foto, Chico. Ah, ele vai tirar foto. É. Por trás? Mas eu quero saber pela frente, não, eu não vou olhar atrás. Com... Mas atrás você... Mas na frente você vê no espelho, né? Ah, ele cá, quer Chico. Fazer falar pra mostrar pra você. Som, né? É, porque você tem que ver como é que ficou atrás. Deixa eu ver aqui. É, aqui é melhor. Tem você tá filmando? Ser... Não, eu tô... Tendo foto. Tô vendo como é que tá aqui. Não tô acreditando nisso. Oh, essa parte aqui tava com a falha, aí eu... Nossa, parece uma criança. Olha lá. Consegue ver? Não, ficou legal, pô. Gente. Ficou legal, tirou aquelas... Tá engraçado, é. Aqueles caminhos de rato que você fez aí. Tá bom. Pra tirar o caminho de rato era isso aí. Deu uma disfarçadinha. Nossa, tô sentindo mais leve. Perdeu 2 quilos, né? Ô, Zílio, obrigado, viu? Vamos ver quanto que eu vou dar de gorjeta pra ele aqui. Aqui, ó. Obrigado. Pô, eu que agradeço. Valeu. Cara. Obrigadão. Pra vocês não falar que eu fico aproveitando dos outros. Tô pagando. Ah, mas quem que tá falando, Chico? Quebra a cara dele. Não, é os comentários. O povo dos comentários fala tudo. Ah, é? Ixi, os povo é muito chato. Valeu, Ziris. Eu que agradeço, hein, cara. Se eu fizer sucesso, eu volto, tá bom? Ah, eu tenho certeza que você vai voltar porque vai fazer sucesso. É? Nossa, o cara é seguro mesmo, hein? Não, mas ficou bom, cara. Ficou legal? Ele caprichou, não, aquele... Cagada que você fez, pode dizer assim. O Valdomiro é suspeito porque... Ele matou a pau. Dele, né, então. É. Aquele buraco. Mas, Valdomiro, quer dizer que você olhava pra mim, via a cagada e ficava quieto? Exatamente. Isso não é ser meu amigo, não, cara. Verdade, é, não, você que não mostrou. É ser meu amigo. Não, depois que você falou que você tinha tacado a lâmina de gilete na cabeça. Aí que você olhou. Vi. Ah, tá. Senão você nem olha. O amigo, sincero, o amigo tem que ele falar que tudo. Fala que tá é. Né? É isso aí, por isso que muitas não, pessoas valorizam o inimigo, porque o inimigo não, fala eu, mesmo. Não, mas eu também não sou de ficar reparando os outros, não. Eu não gosto que ninguém repare eu. É, né? É, não. Tá mas quem reparar eu. Mas, Valdomiro, você vai me desculpar, mas eu reparei. Na hora que eu cheguei, eu vi que o seu corte de cabelo tinha sido bom. Eu acho que você ficou muito bonito, melhor. Mas se tivesse feito cagada, você ia falar, não, claro que não. Talvez não, né? Não, aí, ó. Eu ia falar. Mas eu ia... falo. Então você ia falar porque pra mim. Eu falo, Valdomiro. Quem foi que cortou falo. O cabelo? Foi 3 irmãos, não foi? Que 3 irmãos? 3 irmãos botaram a mão na sua cabeça? É, não, 2 segurou e outro cortou. Cadê a turma lá? Ah, a Alexandrina tá mostrando lá, ó. Depois eu vou filmar a receita lá. Valdomiro, obrigado por filmar eu. Oh. É nóis, Chico. Tudo obrigado por você afirmar nós, viu, Valdomiro? Ah, e eu, ué. Obrigado, viu? E aí, mano, cabia aí, já vai embora, já, ué. Vai.
Mas vai pra outro canto cortar cabelo? Mas tá de forga hoje. Tá de forga. Forga? Deixa, rapaz. Nós damos trabalho pra ele, assim, né? Não coitado dele. Então tá bom. Alexandre já tá mostrando lá as coisas que ela tá fazendo. Depois eu vou filmar. Pode filmar vocês? Pode filmar? Então tá bom. Tô aqui filmando. Tô gostando. Ah, esse aqui é um presente do Rogério. Deixa, Biba. Eu acho que você vai gostar. É presente de trabalhador, de homem. Ah, você trouxe trabalho pra mim? Trabalho, trouxe trabalho. Ferramenta. Esse fica é bem? Esse é feminino. Oh, muito obrigado. É, eu que tô te dando. Gente, depois que você saiu de casa, eu pensei assim, gente, a Lúcia me deu tanto presente, não dei nada pra ela. Oi, eu ganhei esse daqui, que lindo, olha. Ah, você já ganhou? É, mostra. Olha que lindo. Ah, o meu é mais bonito. Por quê? Como assim? Tá, o meu é porque eu tô na foto. Eu também tô na foto. E eu sou mais bonita do que você. Ah, não sei. E olha o Murilinho. Ah, tá. Ah, o Murilo tá escondido ali. É. Ela nem liga pra Lúcia, ela quer saber do netinho. O que você ganhou, Valdomiro? Te acharam fedido. Deram desodorante. Pra ele ficar mais cheiroso. Olha só, menino. Murilinho. Abre aí do Rogério. Vamos ver qual ferramenta que você ganhou, trabalhador do Brasil. Tá vendo? Viu, Lê? É. Ele falou, ah, trouxe mais trabalho pra mim? Não quero. Eu ia perguntar, cadê sua camiseta? Essa é outra. Essa é da Alexandrina, aquela lá é da sua casa. Como da Alexandrina? Você vai... Essa pra casa da Alexandrina. Ah, tá, você tem diferente, uma pra cada casa. Opa! Olha! Uau! É. Agora ele gostou, tem certeza. Tem certeza. Nossa, apresentasse. Muito obrigado, viu? Muito bom. Que mesmo. É alicate? Alicate. São os dois alicate e um suporte assim pra. Isso, tá suporte pra alicate. Você pôr na cintura. É muito bom. Nossa, vai virar você trabalhador pode... mesmo, cara. Agora sim, né? Agora tem desculpa. Olha, não tem desculpa. Agora não tem desculpa. Eu não vou trabalhar porque não tem ferramenta. A sua ferramenta é a frigideira. Você arrebenta a cara de vergonha. Cara. Não. Muito não. Obrigado. Gosta. Apresentar. Ai, eu vou de chique, cara. Ô, Lúcia, você vai fazer uma receita hoje? Eu até trouxe o abará que tá no meu canal. A Alexandrina adorou. Abará vegano. É. Ah, vai ser isso? Não, não. Ah. Nós vamos provar. Legal. Você também vai provar o abará que eu fiz. Adorei o presente. Muito obrigado. Deus abençoe, viu? Eu vou filmar o biscoitinho mata-fome. Muito carinho. Biscoitinho mata-fome. Então depois o pessoal vai no canal Lúcia Mocotaca assistir a receita. Que eu vou fazer aqui com o meu canal. Legal. É, vou fazer hora por nobis crisp no forno. Nossa, vai fazer duas receitas? Sim. Ah, legal. Um você vai filmar, o outro o Rogério vai filmar. Ah, eu vou filmar uma? Vai. Ah, por isso que você está aqui. Ah, por isso que eu estou aqui. Isso! E cadê a sua câmera? A minha câmera está dentro do carro lá. Pode deixar. Tá. Ai, ai. Ô, Alê, sabia que eu estou aqui para filmar uma receita dela? Sabia. Eu nem sabia. Mas eu sabia. Eu pensei que eu ia filmar só os seus tijolos. Não, não. Você gostou do corte de cabelo? Eu não vi ainda. Não, mas eu só apaguei. Espelho? O que, que você achou? Não, deixa eu ver. Vira as costas. Deixa eu ver. Vira... Nossa, ficou não, bom. Não, filma eu aí, você aí, filma aí, vai. O que você acha? Nossa, Deus ficou Deus bom, Chico. Ficou Deus bom? Ficou. Agora ficou então, melhor. Ah, ela joga tá... pra cima lá. Ela nem olha, é. Não, ela tá filmando, filmando a telha. É, ela nem filma a telha. Essa é a Alexandrina, gente. Eu falei pra ele que ele ficou parecendo aquele ator norte-americano. Olha, Brad Pitt. É. Brad Pitt? É. Não, o Rolando Esterco. Esse é caipira, não é norte-americano, Adamir, não confunda. Ele descobriu o nome da... Gabiroba. Gabiroba? Gabiroba? É. Então não é camã. Não, Gabiroba. É Gabiroba. Porque ele disse que é da mesma raça da goiaba. É. Não é, é primo. Primo distante da goiaba. É. Quem que sabe isso? É você? Que eu acho que é Gabiroba. Ah, ele acha que é Gabiroba, né? É. Pelo bom, que eu nós mostramos lá, o povo vai falar. Ele vai querer ver nos comentários aí. É. Ou eles confirmam ou eles metem o pau. É. Das duas, uma. É verdade. Qual é, receita vai ser? Pra mim que é camã. Aquele que você tá falando? Sim, sim. É, mas às vezes tem vários nomes. É conforme o lugar. É. O umbigo de bananeira, a gente conhece como umbigo ou coração de banana. E lá, não sei se é no Pará, no Amazonas, fala Marabá, alguma coisa com M.
É, cada lugar chama o nome. Cada estado tem um nome diferente, né? No caso aqui, ó, né? Mandioca pra nós aqui é mandioca. É. Lá no norte, no Nordeste, é macaxeira. Qual que vai ser a receita primeiro? Ah, o do seu. O meu? Então vou pegar a câmera lá pra gravar. Ah, vai ser aquela receita pif, paf, puf, rápida? Sim, como sempre. Ah, então vou filmar com isso aqui mesmo. Pif, puf, rápido. Rápido, bapti, bum. Tudo a posto já? Não, a vasilha. Tá faltando mais? Não, a vasilha eu vou chorar, eu vou chorar lá. Chora, vai. Aqui, ó. Aqui, ó. Ô, Lúcia, é você que vai dizer pra nós o que vai fazer, então. Já tá aqui, ó. Tá tudo aqui. A vasilha tá aqui. Ele... Chorar como? Acho que ela vai no banheiro. Ah, tá. Ah, chorar é isso? Eu não tô sabendo. Bom, já consegui acender esse fogo. Olha, maravilhoso. Acendeu rapidinho. Rápido? Demorei? Hã? Porque... Não, mas acendeu. Pelo menos acendeu, né? É. Ô, Alê, você vai estar aqui junto de nós aprendendo a receita? Se não... Se não atrapalhar? Se não atrapalhar, eu fico aqui na Pode dar palpite. Não. Pode dar. Eu não sei se a Lúcia vai achar ruim, mas então, eu não... Então, mas a receita é sua e dela. Na minha receita, daí... aí você pode dar partida. Tá bom. Não, eu não. A Lúcia é muito séria. Ontem eu nem dei palpite no vídeo você que eu fiz com palpite, ela. Não, ela é muito séria. Misericórdia. Se eu desse palpite, capaz dela ficar brava. A Lady, ela fala muito também. Ela dá muito palpite nos vídeos. Ela dá, né? Nossa Senhora. Eu disse, a Lady, você tá parecendo o Chico. Mãe, então tudo bem. Aí ontem ela colocou um vídeo de uma cocada caramelizada que a gente fez. É. Aí a mulher desceu a lenha na Lady. Na Lady. É inveja. Eles queriam estar aqui, então, dando palpite no nosso lugar. É, porque ela fala muito. A Lady fala demais também. É. A Lady, nossa senhora. Ela é sua filha mesmo. Não, mas é melhor quem fala. Eu não vou dar pitaco nada, porque eu só vou ensinar do modo como eu gosto de fazer. A Lê que vai pôr a mão na massa. Ah, é assim? É, o pessoal que assiste, ela não quer que mexa na panela dela. Você não sabia disso? Ah, é? Mas você fica escutando o que o pessoal fala? Você vai ficar louca. Mas eu quero fazer do mesmo jeito que a gente sempre fez, né, Lê? É. Eu ensino pra você aprender a decorar, porque se você pondo na mão na massa, você aprende. Tá vendo? Aí pode fazer diferente. Aí no seu vídeo, posso mostrar o abará. Tá bom. Então, sim, senhora, vamos lá. Vai lá. Ó, é você, Lê, que vai. É você. Ah, tá. Lê, essa massa, eu acho que não cabe aqui pra você. Isso aqui vai fazer igual bolinho de pão. Ah, pão. Então deixa eu pegar uma vasilha maior. Tem que ser uma vasilha maior. Mas então, enquanto isso, você vai falando pra nós o que vai ser feito, Lúcia. Vai colocar maionese aqui. É. Uma xícara dessa daqui, que acho que é 200 ml de capacidade de polvilho doce. Uma pitadinha de sal. E a gente mexe até formar um bolinho seco. Tá. Ah, queijo ralado. Queijo uma ralado. Colher de sopa de queijo ralado. Tá. E como é que chama essa receita? Ah, biscoitinho mata fome. Biscoitinho? Vem uma visitinha de surpresa, você não tem nada pra oferecer, cai bem com café, com chá da tarde. Pode botar açúcar, não? Pode ser não, doce ou salgado? Pode ser, mas eu conheço como salgado só. Uhum. Legal. Deixa eu tirar. Eu vou ficar do lado de lá. Nesse aqui eu vou precisar pôr uma pitadinha de sal branco. Tá bem. Ali tem. Deixa eu lavar aqui. Deixa eu ficar aqui que eu não atrapalho ninguém. Pois é. Isso, lava bem, Alexandrina, que isso aí faz anos que a barata tá passeando aí. Aqui não tem barata, Chico. Graças a Deus. Rato, lagartixa. Não, aqui criança. Não. Cachorro. Vamos colocar uma xícara. Ó, pode ser polvilho doce. Eu compro assim na loja do produto natural. Polvilho doce. É, aqui tem 502 gramas, eu paguei R$4,52. Mas pode ser o polvilho azedo. Pode ser azedo. Não vai azedar a receita, não, né? Não vai azedar a receita, porque o polvilho azedo, ele acho que deixa mais fofinho o bolinho, né? Tem a diferença. Cresce mais, né? O pessoal cresce fala. Cresce mais, fica mais fofinho, né? Tem quantidade? Você vai dar a quantidade? 200 ml. Que é essa xícara aí. Essa xícara, capacidade... 200 ml de polvilho. Polvilho doce. Vem aprender, Valdomiro, quando a visita chegar e você não tiver aí, nada que fazer. Aqui? Põe aí. E vamos pôr, receita então, rápida. Uma colher de sopa de... Porque a Alexandrina gosta tudo que vai queijo. Nossa, agora. Se fosse aquele ralado fresco, era melhor ainda, né? Uhum. Eu botava então, um pacotinho inteiro. Já. Não, uma colher de mãe. Isso, uma colher de mãe. Pitada de sal, uma pitadinha de sal. Fica exagerado. Vamos aprender? Pra ficar mais gostoso. Vamos lá. E uma colher, não, três disso aqui de maionese, ó.
Essa minha maionese não contém leite, mas pode ser a maionese comum mesmo, a maionese que todo mundo conhece, da sua marca preferida. Mas tem a maionese tem leite? Normal? Vai ovo, esse aqui tá falando que é sem glúten, sem leite. É. Então deve ter, né? Conforme a marca, né? É três disso aí? Três. Até dar o ponto, se precisar a gente coloca mais. É melhor colocar menos, é, aos poucos, do que colocar mais e passar do ponto, né? Mas eu tenho mais polvilho doce, se precisar. A Valdomiro tá de olho grande aí, lá. Aí mexe tudo, mão na massa, pode ser mão na massa. Se ver que vai ficar seco, a gente põe mais maionese, mas vamos pôr aos poucos. Peraí, não é mão na massa? Ela tá com a colher. É, daqui a pouco. Daqui a pouco ela... Daqui a pouco, tá. Vamos ver conforme a mão aquece também a... Como é gordura da, da maionese. Olha, minha mão tá linda, mas eu vou lavar mais. Isso, lava de novo, é melhor. Deixa eu ver as unhas, como é que tá. Olha, deixa eu ver as unhas. Deixa eu ver. As mostra unhas aí. Estão limpíssimas. Faz de conta que eu sou dona Sinhá. Senhor, senhor. Olha, o que ela tá fazendo, né? Ela é igual a Alexandrina, ela não fala o que ela tá fazendo. Eu tô untando a frigideira, que nós vamos fritar o bolinho aqui. Já é tefal, dupla proteção. Estamos adiantando. Vai lá, mão nas massas aí, Alexandrina. A cozinheira morda o ponto. Aí eu, cozinheira morda. A cozinheira morda, que é assistente. Oh, tô chique hoje, hoje você viu, tá gente? De dona Cinha. E eu sou o palpitante. Palpiteiro. Eu tô de Lúcia Alexandrina, que é ajudante. Oh, aprendiz. Oh. Que bagunça. Que rico. É que esses queijos geralmente é salgado, então tem que tomar cuidado com a pitada de sal, né? Pô, eu vou dormir ali, eu pensei que era... Ah, não, tô fazendo um barulhinho, pensei que era outra coisa. Ele tá fazendo bagunça. É. Tô lavando a minha. Vou colocar a torneira aqui, guarda aqui. Ah, tem uma torneira aí? É aí, ó. Pra quê, Valdomiro? É mini torneira, né, que fala, né? Pra quê? Ué, às vezes precisa lavar... Tá, lavar o pé pra entrar em casa, é bom. Legal. Deixa eu olhar, senão eu perco. Deixa eu ver. Tô pondo mais maionese. Mais um que não tá dando. Faltou, ponto, né? Tá chegando no ponto, é. Mas não tem problema. É bom a pessoa ver. Isso vai ficar igual aquela não massa. Vai da marca. Massa de pão de queijo fica igual? É. Ou então do sequilho, sabe? Quando dá aquele ponto de fazer a bolinha. Lembra do sequilho, Lê? Lembro, mas eu não lembro mais. Você lembra? Não, faz 5 anos. A gente fez, não é? É. Sim, foi o primeiro. Com goiabada. A primeira vez que eu te vi. Então, mas a gente não filmou mais. No Chico. Ela fez de novo porque ela decorou o que eu ensinei. Ah, né? Tá. Ela mas agora recente, já agora não já esqueceu. Mais. Não. Mais maionese. Tá né? Valendo nada, né? Essa cabeça, tô, Alexandre. É assim mesmo. É assim mesmo. É assim mesmo. A cabeça. Vamos, mais colher aí de maionese. Então, três não deu, viu? Três. Agora é a quinta, né? É. Mas vamos... É que essa colher acho que não é de mas sopa, é o que né? Acontece? Fica grudado um monte na colher. Limpa. Não, mas só é limpa. Minha mão tá limpa, viu, então, gente? Não, sim, não tá nada, que a gente tudo já sabe. De agora tá cheio de polvilho. É, agora... Mas tá de higiene e tá limpinho. Esperamos que sim, né? Claro que tá. Porque eu vou comer, né? Claro. Nós vamos comer. Sim, pra provar, né? Vamos virar, só pra você mexer mais por igual. Eu pensei que você tava não de tá dieta. Acertando. Mas tá, mas é só pra provar, né? Chico, não é pra quem encher. Tá de dieta? Você. Você, o Valdomiro não deixou trazer coxinha pra você? Não, porque tipo assim... Carboidrato e fritura está evitando, né? Isso, às vezes tem muito óleo... Tá e certa. Não é de todo lugar. O gordura no fígado também pede, então tá né? Certo. É. Isso. Já fez a sua caminhada hoje? Hoje eu já fiz fazendo serviço. Desde 5 horas da manhã que eu tô fazendo caminhada aqui mesmo. Okay. E desce, muito sobe, é um exercício e tanto, nossa né? Senhora. Mas é... também duas, três cozinhas, né? É duas, três cozinhas. Tá parecendo eu? É. Não, eu só tenho uma cozinha, graças a Deus. Não, aqui eu vou lá. Ontem eu cozinhei. Acho que vai precisar muito. Mais, hein? Não, ele já tá unindo. Ontem eu cozinhei... O que, maionese? É. Eu acho que vai precisar sim, Lê. Eu acho que vai, né? Mais maionese. Vamos medir, vocês estão contando. Que a eu colher dela também não é de sopa, eu acho né? Que tem que falar até dar o ponto. Até dar o ponto, é. Isso mesmo. Quando que fica pronto, Alexandre? Até ficar pronto. Até ficar fica pronto. É, pronto. Pronto, tá respondido. E o jeito, até endurecer. E assim vai, né? E assim se vai. Não der certo, faz uma gambiarra e faz arruma. Faz uma gambiarra e dá certo. Não, esse aqui dá certo, sim. Não, eu digo, tem a receita que às vezes a gente... Acontece, né? É. Dizem que a culpa é da galinha, tamanho do ovo, né? É. Fica mais líquido o negócio. Né? O suor que sai da mão, dá um pouquinho de umidade também. Não, esse é o calor da mão, né? É. Calor humano.
deixa eu aproveitar aqui, tá? Limpa a pia, viu, gente? Só pra não perder. Então, enquanto acerta o ponto, vamos falar um oi pro Olismário Silva, né? Que ele assiste o Chico, depois em seguida a Alexandrina e o meu canal, né? A minha Lúcia acostuma mal, nossos fãs já. Não, lá, querem... agradecimento por assistir. Olismário Silva, ele é baiano e mora em Osasco. É, baiano e mora em Mauá. Mauá? É grande São Paulo, né? É. Ele é de Uauá, na Bahia, e mora. Uauá e mora em Mauá. Mauá. Eu falo isso pra ele, por isso que eu decorei. Ah, Mauá. É? Uauá. O Rogério foi trabalhar lá perto. Uauá. Alguma coisa dourada, já até esqueci. Pô, mas João ninguém, Dourado. Ninguém deu o um abraço. Não, aí já você fala que. Já falou o nome, né? Fala o nome. Então tá bom. E um oi pra Lilian, né? Que falou do Goiá pra você de Campo Grande. Lilian Oshiro. Lilian Oshiro? É. Perguntou do Goiá Arigato, pra você. Arigatou, Lilian Oshiro. Campo Grande. E também quem ela gosta é da gente... É? Japonesa, é. E quem gosta da gente é a Andrea Ferraz, de Maricá. Ela planta muito orquídea. Ela tem um canal de orquídea. Ela gosta do Chico dele. Maricá, no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Um beijão pra ela. Não é que a gente acostuma mal, é um carinho. Que tanto eles têm pela gente, a gente tem por eles também, retribui, né? Mas os outros vai ficar tudo com ciúme, Lúcia. Mas os outros eu não conheço, não lembro. Comenta só uma vez. Não, mas a gente é finge que não lembra, né? É muita gente. É muita gente. Aí vai ficar, um abraço, fulano. Você não pode nem falar que não conhece. Não, fala não assim, lembra. Abraço pra todo mundo. É pra todo mundo, isso aí, Valdomiro. O diplomático, dá um abraço tá geral. Já, gente, ó, pensar, tá vendo? Senão alguns vai pensar assim, eu sou fã do canal das pessoas, né? Uhum. E eles nem ligam pra mim. O seu canal, o canal do Chico. E elas acham que a gente não existe, eles pensam assim. É isso mesmo, eles sentem assim, eles querem que a gente fale o nome. Isso, exatamente. E o nome da pessoa é importante, né? Com certeza. Nunca se erra um nome, eles falam. Nunca se erra um nome. Mas eu erro. Você tá perdoada. A bronca você, erra. Você é exceção. Eu erro. Eu erro o nome, e eu todo esqueço. Mundo combina. Nossa, esquecer é com ela mesmo. Nem fala oi pra mim também, se é pra cobrar. Esqueço também. Ah lá, tá vendo? Ah. Ela gosta de mim no telefone, eu falo, gosto. Eu gosto da Lúcia. Ah, gosto. Você é aquela de Cosnópolis, é, né? Cosnópolis. Isso você lembra, né? É, aí você lembra. Tá virando, né? Tá. Aí a gente faz igual o pomba de maroto, você lembra que é compridinha assim, igual um dedo? Pomba de maroto, ah, é compridinha? Que frita. Sim. Assim? Ó, eu tô com a mão limpa também. Ah. Pega cobrinha. Assim, faz uma cobrinha assim, ó. Ah, tá. Assim? Isso, assim, achatadinho, ó. Aí pensei que você ia fazer umas bolachas. Não, não é bolacha, não. Pode assim fazer tá uma placa grande. Só. Assim tá muito grande? Não, faz o do seu tamanho. E ele cresce, ô Lúcia? Não cresce. Ele não tem fermento. Não tem fermento. Ah, mas o polvilho cresce, né? Mas ele não cresce não. Assim, não, não. Porque ele não tem as coisas. Tá não tem ovo, que não dá tem massa. Ovo. Esse tá, tá bom? Tá bom, tá bom. É, só que, não, não põe ainda não, que nós vamos aquecer, né? Vamos fazer nas bolinhas primeiro? Vamos pegar. Pra colocar tudo de uma vez. Só que tem que ser fogo baixo, Chico. Mas será então, que não tem perigo ali? Então, tinha que ser uma frigideira de ferro pra fazer isso aí, pra garantir, né? Tem uma chapinha de ferro. Você tem? Tem uma chapinha de ferro. Talvez é melhor que aquilo, eu acho. É. Porque aquilo ali é fácil de queimar, né? É, essa daí é. Aonde que é a chapinha? O Valdo? Onde que fica? Eu vou buscar, porque eu não sei nem onde é que... Ah, nem tá. Eu sei, peraí que eu... Não, você não pode sair daqui. Não, eu já volto rapidinho. É? Vamos pros comerciais, já que eu volto. É famosa esse nada. Então vamos pros comerciais. Que eu acho que aquela frigideira de tefal aí não presta. Não aguenta, né? Eu acho que é perigoso. Uhum. E é fogo baixo, Lúcia, é isso? É fogo baixo porque ali tem que ir dourando. Tá bom. Não é pra fritar. Tá bom. Achou? Ah, é a chapinha do Valdomiro que ele usa na churrasqueira. É. De inox. É. Isso aqui é pesado, troncão. Aqui. Ela falou que vai precisar botar uma tampa aí. Ah, tá. Vai precisar tampar. Porque tem que abafar ele. Aí, aí tem que passar... Como chama? Ah, primeiro ela vai lavar, né? É. Ah, não dá pra usar assim direito. Não dá. Ela é. Por mais que a pessoa não ligue pra limpeza, mas não. No mínimo tem que passar uma água. Ó. E agora...
Assim que untar com manteiga. É. É. Ah, tem que untar lá com manteiga. É, é bom. E uma tampa, né? Se tiver uma tampa que... Uma tampa quadrada, tem? Não, não precisa ser quadrada, não. Desde que seja uma tampa grande. É. Tem, Rosa? Tem. Tem. Pra, tem. Ajuda ela, né? Fazendo favor. Aqui não tem dinheiro, mas assim mesmo a gente faz, né? Sim, inventa, né? Aonde que... Faz o quê? Faz dinheiro. Dinheiro. Cadê, é. Cadê a impressora? O dinheiro não é problema, Valdomiro. O dinheiro é a solução. Não é o problema. Aqui, Ana. Ajuda, nem toda hora. Assim, tá bom lá? Tá ótimo, tá ótimo. Então pronto. Vamos passar a manteiga. Pode passar com a mão, não tá, não tá quente ainda. É, né? Ruim. Não tá quente ainda. É, Alexandre, eu tô te falando. Tá falando de inox que não tá quente? Olha, ele quer que eu fique. Aqui, ó. Não, você sabe que lá, onde, lá. Onde é, fala a mão, eu quero ver então. Não vou parar porque ela tirou, porque ela tava com essa colher cheia de gordura. Parar a mão, quero ver. Esse chique é. É fritar esses dedinhos mais. Vamos lá. Vamos lá, Chico. Vamos lá. Tô indo. Ô, Lúcia, tem que ficar virando depois, é isso? Ah, sim, tem que ficar virando depois. Que peraí. Tem que ficar virando. Olha. Olha que da hora. É. É tipo bolinho de queijo, entendeu? É. Só que não vai. Então ainda não tá dourando embaixo, não, né? Tá. Tá, tá começando. Tá começando já. Tá. Esse aqui tá, não tá também? Olha lá, ah, Alexandrina, ela virou três e achou que todo mundo já estava satisfeito. É, ela acabou de colocar, né, Alvinho? É. Olha, olha o inox aí, tá bombando, hein? Esse aqui fica forte. Fica igual o motim mesmo, Chico. Ah, é? Fica igual o motim. Ah, ele fica não grudento? Que não, que a gente virou lá. Uhum. Deixa aqui. Eu pôr aqui agora. Põe a tampa e não pode esquecer. É. Amarra, tá um, chato, tá, amarra um barbante no dedo pra você não esquecer. Não, né? Eu não esqueço, não. É, não, é sério, não esqueço, tá esquecida, não. Mas nem tanto. É, fica mais de broca. É, de broca? É, chama. Tô te chamando de Alexandrina. Tô chamando ela de broca. Mais menino. Mais menino. Mais menino. E a outra receita vai ser ora pro nobis? Ora pro nobis. Com o quê? Com azeite e o tempero, assim. Ah, é um refogado de hora pro nobis, então? Assado. Esse é crispy. Assado? Não é refogado. Mas assado no forno? No forno. Isso, vamos lá olhar, porque esse negócio é rápido. É rápido. Aqui, ó. Mas vamos virando vários, até dá pra comer, né? Ou, ó, pra não ficar com aquele gosto de polvilho cru também, né? É. Olha, olha pra cima aqui. Oi! Má! Uma menininha de 9 anos me ligou e falou assim: ah, Alexandrina, eu agora que eu acreditei que você não é mentira, porque você foi lá na casa do Chico fazer faxina. Ah, porque ela achava que você era mentira. É, eu achava. Ela disse: por eu estar. Tá... Eu disse: não, não tem nada a ver. Ô Lúcia, e aí, quanto tempo você vai ficar pronto? Olha, não tem já tá tempo. Ficando, já tá ficando. É, já tá ficando. Engraçado, não desmanchou, ó. Não desmancha. Olha só. É um pãozinho mesmo. Só que a gente não chama de pão de queijo, né? Aham. É biscoito mata fome. Você já fez isso ou tá sendo cobaia hoje? Tá sendo cobaia hoje. Então eu não vou comer primeiro. Tudo bem, eu como. Então vou deixar a Lúcia comer primeiro. Eu como. Ele fica bem moreninho? Fica. Ele vai ficando mais macio, porque o queijo também vai dar uma desmanchada, né? É. Então, a Lúcia aprendeu com a Alexandrina, né? Em que canal que você aprendeu essa receita? Não, não. Não, não. Aprendeu com a Alexandrina a procurar as receitas na televisão. Não, na televisão eu não assisto TV. Foi na internet que você achou? Na internet, é. Internet. Sabe, você lembra onde foi, não? Não lembro. Quando eu dou crédito, é minhas amigas que elas deixam, né? Carol... Ah, que nem o xarope caseiro lá, foi o meu amigo, que ele largou o YouTube agora. É. Lá de Belo Horizonte, eu falei, posso mostrar pra Alexandre? Ele falou, com toda honra, que ele assistia você também, né? É. E lê, aquele xarope lá foi o maior sucesso. Por que que ele largou o canal? Não sei, não conversei com ele por quê. Muita gente às vezes não cresce e desanima, né? É. É. Fica chateado. E tem gente também que não vai, não enfrenta, né?
É, eu... Tem que ser que nem eu. Trancos e barrancos, eu tô indo. Trancos e barrancos? 2 anos e 5 meses. Ah, desanimo. Nossa, um pouco, você marca sim. O dia até. Sim. É, e eu não sei. Olha, provavelmente ela foi um ano ela antes. Tem de a cabeça 2019. E eu, agosto de 2020. Ela também foi em agosto. Agosto? É, foi na véspera do Dia dos Pais que eu fiz. E você tem a cabeça tão boa assim, né? Que lembra tudo. Você não se preocupa muito, não, né? Mas eu também tô ficando bronca. Ah, também tá? Tô. Mais igual eu mesmo, pelo amor de Deus. Mas você é a mais jovem aqui, né? Você não, não, porque tipo assim, quem que é mais novo? A Lúcia. Eu. A Lúcia, então é por isso, né? Eu, olha, a minha idade. Olha a idade, 2 anos a mais. Só 2 anos a mais. Então, não tá funcionando mais. Mas a preocupação é mais. É muito não, eu maior. Eu tenho mesmo. Então. 2 anos mais preocupado. Nossa senhora, eu tenho neto, eu tenho... Bisneto, tem tudo pra me preocupar. Eu me preocupo até com as patroas, com as ex-patroas, é, né? É, eu me preocupo. Por que que eu me preocupo? Pior que eu tô ficando com fome, vou ter que comer isso. Não, mas eu acho que ele tá ficando fofinho. Tá durinho? Tá, meio fofinho, assim, meio fofinho. Ele tem que ficar mais torradinho? Eu acho que tá até forte demais, viu? Vamos jogar o fogo lá pra dentro? Uhum. Que não pode ser muito forte. Ah, é? Olha aqui, Lúcia. A marca é muito boa. Ah, tô derretendo esse colônio. Olha aqui, Lúcia. Aí, Lúcia. Tá bom ou dá... Aperta tá com garfo assim, vê se já tá entrando. Tem que entrar? Ah, já tá, hein? Você vê que ele fica fofinho? Já. Fofinho tá. Igual... Vamos tirar, que senão vai queimar tudo aí. É. Bota chama o bombeiro. Na frigideira mesmo. Na frigideira? Ah, pra de olho azul. Esfriar e comer, entendeu? Chama o bombeiro. De olho azul, de preferência. De preferência, de olho azul. Liga a sirene, Rico. Oi? Liga a sirene. Desliga o quê? Liga a sirene. Essa é mais escandalosa. Essa, não, é a sirene. A sirene dele tá muito fraca. A da Alexandrina é sirene de Nova Sori. Pois é. Que a Alexandrina improvisa, né? Uau, você tá ficando boa, Lê. Olá. Bom, agora tem que esperar esfriar, né? Eu também, os bombeiros, eu fico de olho nele pra ver se tem olho azul. Ok, está pronta a receita. Deixa eu tirar isso aqui. Espera aí. Quem vai ser a cobaia? Quem deixou o celular ligado? É da Alexandrina? É da Alexandrina? É o meu, é. Olha lá, tem uma corajosa lá já. Mas tem que esperar isso. Vai, Valdomiro, pega lá um para experimentar. Você bota a pitada de sal, né? Coloquei. Que olha como fica o ponto. Não, pra, não, ah. Vamos mostrar aqui. Tem queijo ralado. Bom, né? Você gostou, Brunera? Quer experimentar? Nossa, gostoso. Não, é gostoso. Depois que vocês falarem que dá pra comer, eu como. Uhum. Olha lá, opa! A mulher. Ninguém morreu. Deu um susto agora. Engraçado. Pena que é pouquinho. Não. Valdomiro, você pode ficar com a minha parte. Não, é gostoso. Gostoso, muito gostoso. Gostoso? Uhum. Faço nas suas casas? Faço na sua casa, vocês vão adorar. Então eu vou experimentar agora. Eu vou pegar um bem pretinho. Ô, Lúcia, a parte da casquinha é gostosa, mas dentro parece que podia ficar mais tempo. Ah, passar mais, né? Pra mim parece. Uhum. A casquinha tá uma delícia. Vou pegar mais um. Aí se colocar aquele parmesão que você compra em 10 reais, acho que fica mais gostoso do que industrializado, né? É. Uhum. Eu fiz de pacotinho. Legal. Uhum. Nota 10 para... A Lúcia. Lúcia Mukotaka. Então, mais receitas veganas no canal Lúcia Mukotaka no YouTube. Isso aí. Ah, oh, é? Você tá com a camiseta do YouTube. É, é o uniforme do meu trabalho. Sério? É, o YouTube é meu patrão, né? Mas eu não tenho... Tem, eu não tenho uma camiseta do YouTube. Eu não tenho. Você quer uma camiseta do YouTube, Alexandre? Claro, eu quero. Ah, é? Então fala assim, o dono do YouTube, eu preciso de uma camisa. Manda uma camiseta pra ela, tamanho extra G. Não, eu tenho um avental branco com uma bonequinha japonesa de kimono. Minha filha que fez o desenho. Tá escrito canal Lúcia Mukotaka, no aventalzinho. Pode fazer o avental e mandar fazer na gráfica. Vamos providenciar, Alexandre. Eu quero a camiseta. Mande a sua mensagem pro universo, que o universo vai providenciar. O que você quer?
uma camiseta. Ô, gente, eu quero uma camiseta do YouTube. Dona Alexandrina, né? Um canal da Dona Alexandrina. Todo mundo tem a camiseta, só eu que não tenho. Eu também não tenho, Alexandrina. O Chico também não tem. Eu não tinha, eu mandei fazer. Sério? Eu paguei pra fazer. Ah, não. De graça ninguém me deu. Ninguém deu, mas. Tá bom. Olha, se vocês quiserem me dar de graça, eu aceito. Tá. Se não, eu mando fazer essa camiseta. Vambora. Falou, gente. Obrigado. Olha, vocês não sejam invejosos, viu? Eu não sou invejosa. Lúcia, mas eu quero. Certo. Oi, gente, o Lúcia tá aqui na minha casa. Quem não puder vir, não fique com ciúme, porque sempre ela vem. Todo... É, já 5 anos. 5 anos ela vem, viu, gente? Ela, pra ela não dá pra falar não, né? É, não. Não. E foi pela primeira vez na casa do Chico. Isso. É mesmo, né? Foi. É. Foi ontem lá. Ah, tá. Vai ter vídeo de lá da casa, da minha casa, no canal dela e no meu. Eu continuo comendo. Depois não quer engordar. Deixa ainda pai de comer, você não vai almoçar. Tchau, gente. Tchau. Obrigada, Chico. Oh. Vamos lá. É só apresentar então no potinho. Cadê aquele potinho branco? Cadê? Moçada, então, ó. Então nós vamos. Cadê o. É para o saquinho. Então nós esquecemos uma coisa aqui, porque eu a gente. Eu trouxe para eles experimentar, né? O Chico Abelha, a Alexandrina. A Alexandrina não, porque ela já comeu, né? Não, eu já comi. Mas não lembra. Eu comi na Bahia, mas muito essa bem. Folha aqui. Que é, não, o que é isso? Abará. Abará. Se faz no vapor com folha de bananeira que tem no pé de banana da minha casa. Esse aqui é do meu quintal que eu tenho. Eu acho que é banana prata. E é feito do que esse abará? Feijão fradinho, bate na água com tempero cebola, alho, tempero baiano e o azeite dendê. Aí, ó. Eu nem digo mesmo. Você espremeu no espremedor isso aí? Não. Não. Ele fica um processador? Creme. Não, bate no liquidificador. Ah, liquidificador, então. Liquidificador. Ah, então, isso aí. Na Bahia, põe camarão seco na massa. Aí você pôs molhado. Eu pus o pimentão vermelho. Ah, em vez de... porque o seu canal é meu vegano. Meu canal é vegano. Ah, então, esse, então essa eu receita, adapto essa receita pra vegano. Tem no seu canal. Tem no meu canal como abará vegano. Tá, é certo. Só procurar, canal Lúcia Mucotaca, abará vegano. E é uma delícia que ele fica parecendo pamonha, só que feito com feijão fradinho. É a mesma pamonha massa. Pamonha de feijão fradinho, já pensou? É a mesma massa de fazer o acarajé. Você vai filmar para eu experimentar? Não, você vai. Aí tem que aquecer no micro-ondas. Não pode comer frio? Ele come não gelado. É aconselhável, né? Não? Não sei, você quer comer, não é veneno. Não vai morrer. Deixa eu ver. Veneno não é. Aí tem pimenta, viu? Pimenta com maní. Bem gostoso. É, uma delícia. É bem gostoso. E é no vapor. É saudável. É. Porque o acarajé é frito então no então vamos esquentar no micro-ondas, acho que vale a pena. Eu quero comer o inteiro desse. Então, era mais para mostrar e depois a gente comer no almoço. Não sei se você vai almoçar. Não é isso minha casa. Isso já é meu almoço. Ah, tá. Tudo bem. Não vamos brigar, não vamos brigar. Nossa, e se eu comer isso aí e uma banana, já é meu almoço. Tá. Você quer mais? Não, não, um só. Você não quer comer junto, Lê? Ou você vai comer depois? Não, esse depois aqui, eu como. O Rogério amou isso aqui. E você quer esquentar pra você agora comer? Não. Não? Eu quero só almoçar. Eu vou comer, eu vou pegar um desse e uma banana. Eu sou normal, eu só como no almoço, mesmo no almoço, comida. Ah, é? Mas eu vou te falar, eu acordei hoje 5 horas também. Eu acordei às 7. Ah. Vou fazer igual a Alexandrina. Olha como eu estou lindo. Foi no barbeiro hoje. Delivery, né? Barbeiro delivery, né? Olha, isso! Que chique! É ele que corta o meu cabelo. Ah, que bom! Ele corta o meu, da Carol, do Nossa, Zé do legal, Pito. Né? Economiza, né? Aham! E aí, Chico Abelha? O abará da Lúcia. Ah, que bom! Com o aval do Chico, né? Então, isso aqui tá muito bom. Que se ele não gosta, ele fala também, né? É. Então, tá certo, né? É. Eu falo, porque eu acho que eu tô não ajudando é a pessoa. Não é obrigado a gostar, né? Não é obrigado a gostar. É. Não. Mas claro que eu tô ajudando, gente, a pessoa a melhorar. Esse meu é muito saudável. Olá, Lúcia. Não é frito, viu, Lê? Gostoso, né? E tem gente que põe leite de coco. Ai, sim. Deve ficar muito gostoso. Muito bom, né? Muito gostoso. Ah, tem gengibre, viu, Chico? Você sentiu? Eu tô sentindo o cheiro do gengibre. Não senti. Tem um pouquinho de gengibre. Ah. Você coloca seu, Lê? Hã? Gengibre no seu abará? Não, faz muitos anos que eu não faço. Lembra, né? Não, faz muitos anos. Não, faz muitos anos que eu não lembro. Gente, faça na sua casa, vem no meu canal. Vai no canal dela, aprende a fazer e faça na sua casa. Pausa o vídeo que tem o meu nome aqui, que meu sobrenome é meio complicadinho, né? É canal Lúcia Mucotaca. Tem castanha de caju aqui?
Tem alguma coisa que parece uma castanha. Não, é o feijão mesmo. Ah, o feijão porque, que porque não... o feijão, ele é cru, né? Ele só tá cozido no vapor, assim, né? Ah, é? É, então ele tem os grânulos do feijão, né? Mas é uma delícia esse feijão fradinho, né, Lê? É, aham. Eu até botaria um azeite aqui, Tem azeite cabe. De dendê na massa, né? Pra mim cabe até mais. Não, ele gosta muito de azeite, tudo não é... Gosto, Tá magrinho. Mas é saudável. Ele é magrinho, mas o azeite faz bem, né? É. Nossa, esse negócio aqui pra filmar é uma beleza, ó. Ó. Gostou, né? Muito bom. É, o celular dele que é bom pra então, filmar. Também, Lê. O celular é bom igual o dono. Eu pensei que tava foto filmar. Da capa. Pode ser. Pode ser. O que você ia falar, Alexandrina? Assista o vídeo e toca o sininho. Legal.